A Craftsman passa a ser novamente a patrocinadora do evento da Truck Series, a Craftsman, que durante muitos anos foi patrocinadora, depois veio a Camping World e agora volta a Craftsman a patrocinar a Truck Series, mas pra gente, a gente vai chamar Truck Series. Galera, vamos participar da nossa transmissão no hashtag NASCAR no Band Esportes. É isso aí. Como você mesmo disse, Sérgio, são três estágios. O primeiro acaba na volta 20, o segundo na volta 40 e depois tem mais 60 voltas. Só que a janela de combustível é entre 28 e 32 voltas. Então, provavelmente, a gente não vai ter parada. Caso não haja acidente, nenhuma bandeira amarela, a gente não vai ter parada no box. No primeiro e no segundo estágio, mas no terceiro estágio, sim, vai ser necessária uma parada. E vamos lá. Esse terceiro estágio com 60 voltas e a janela de combustível de 28 a 32 voltas, os pilotos não podem se dar o luxo de ter mais do que uma prorrogação no final, porque eles vão todos ter que parar, senão vão ficar sem combustível. É isso aí, portanto, interessante. Nick Sanchez, que a gente acompanhou em algumas provas no ano passado, ele fez um excelente trabalho, o campeão da ARCA de 2022. Eu estou muito animado, Lipe, para ver esse garoto aí, o que, que ele vai fazer. Ele é uma das promessas da categoria. Vamos ver se ele vai mostrar, de fato, serviço ao longo de 2023. O caminho é longo, esta é apenas a primeira prova. Daytona não dá para servir de exemplo para tudo, né? Porque é uma pista diferente. Mas começou bem o ano o Nick Sanchez. Começou bem o ano. A gente lembra que o Zane Smith terminou sendo campeão ano passado e começou vencendo aí em Daytona. Então, de repente, pode ser um bom prenúncio vencer aí a corrida em Daytona. Claro, ainda tem... Olha aí a truck da Hayley Deegan, número 13. Tá muito bonita essa pintura também. E eu acho que pode sim ser um bom presságio para ela, para o Nick Sanchez ter uma boa temporada. É um bom começo, eu acho. Exatamente. Lipe, nós temos também uma situação aqui. O carro número 1, piloto Jason White, e o carro... Vamos para o comando de ligar os motores, mas o carro número 34, piloto também é Jason White. Mas a gente fala sobre isso depois. Vamos para o comando de ligar os motores. Emergency preparedness for Next Era Energy, Tom Gwaltney. Drivers, start your engines! Uhul! Portanto, o ronco dos motores, a emoção, a adrenalina já no sangue dos pilotos. Tudo pronto, Lipe Paiega, para a prova inaugural da Craftsman Truck Series, temporada 2023. Essa prova, Lipe, que a gente estava vendo ali no supermotor que tivemos antes, e foi bastante animada ano passado, né? Inclusive, eu mencionei que teve aquele Big One, foram pelo menos 10 carros, eu contei depois, para ter certeza, não tinha certeza, foram 16 carros. Foi, eu lembro que tinha sido um acidente grande, e no final das contas, Zane Smith conseguiu a vitória de uma forma maiúscula, né? E aí a gente vê dados do Daytona International Speedway, construído em 1958, a prova inaugural foi em 1959, as 500 milhas de Daytona, a prova terá 100 voltas, serão 250 milhas, e olha só, gráficos diferentes para a Truck Series, Lipe Paiega, em 2023, hein? Bastante interessante, aí a gente vê aí o Zane Smith, que acabou conquistando o título do ano passado, venceu esta primeira prova, excelente trabalho do Zane Smith, que está de volta aí, né? Vai competir mais uma vez. Ele vai fazer algumas etapas esse ano na Cup Series, já direto, pela própria equipe dele na Truck, que é a Front Row Motorsports. Ele vai fazer essa etapa de Daytona, conseguiu se classificar, como a gente disse, no supermotor, e vai correr. Então, inclusive, ele vai fazer outras 4 etapas no lugar do Todd Gillan no carro 38. O Todd Gillan não ficou muito feliz, mas
quando você tem um talento como o Zane Smith e um talento como o Todd Gilliland, mas tem um patrocinador muito forte no seu outro carro, que é o Michael McDowell, né, que traz um patrocínio forte, é difícil a gente estar nessa posição, né, de ter que fazer essas escolhas. Então a equipe escolheu botar o Zane Smith no lugar do Todd Gilliland em 5 etapas, né, em 4 etapas, na verdade, porque essa 5ª etapa estão os 2 carros. O Todd Gilliland, a princípio, ele conseguiu vaga em 5 das 6 corridas que ele não vai fazer na equipe, ele vai correr para Rick Ware, então ele só não tem, por enquanto, vaga em uma das provas em Talladega. Na NASCAR Cup, né? A gente está falando aqui da NASCAR Cup. Da Cup. Então, assim, olha o carro do Travis Pastrana aí. É o número 41, que está com o mesmo grafismo do carro dele na Cup. Então, é esse cinza aí, xadrez, com a bandeira americana por cima. É, o 41 do Travis Pastrana, que vai largar na 25ª posição. E ele tá de Chevrolet aí, né? Na Nice Motorsports, quando lá na Cup ele vai correr na 2311 de Toyota. Ele vai ser companheiro de equipe, companheiro de equipe, né, do Carson Rosevar. Carson Rosevar vai largar na 9ª posição. E os carros do Kyle Busch agora serão o 4, Lipe, e o 51. Creio que são os 2 carros do Kyle Busch nesta prova, né? Ele não tá com 3 carros, não, tá com 2 carros. Não, e o 51 é só em algumas provas. Também, não são todas as provas. Então, vamos ver como vai ser. Está aí o destaque para o Chase Elliott. Chase Elliott, que está ainda em busca de sua primeira vitória nas 500 milhas de Daytona, mas vai participar desta prova aqui da Truck Series. O destaque para o Travis Pastrana também. Um dos highlights, um dos grandes momentos desta semana, né, de abertura da NASCAR em Daytona, foi quando o Travis Pastrana conquistou uma vaga garantida nas 500 milhas e foi lá falar com o Jimmy Johnson, que também havia garantido a vaga. E o Travis Pastrana parecia uma criança que havia acabado de receber seu primeiro doce. Aí a gente vê, Lipe, os números de Daytona, né? Exatamente. As curvas têm 31 graus de inclinação, aí na reta principal são 18 graus e na reta oposta são 3 graus de inclinação. Sem dúvida, o grande templo da NASCAR, a pista mais importante da NASCAR. Aí, de novo, a prova, a gente já falou, mas não custa repetir, serão 100 voltas, 250 milhas. Os estágios serão nas voltas 20, primeiro estágio, segundo estágio, volta 40, vai até a volta 40, serão mais 20 voltas. E depois o outro estágio, 60. E a janela de combustível, Lipe, é de 30 a 35 voltas. Portanto, os pilotos terão que parar no final do primeiro estágio. Essa janela de combustível está um pouquinho diferente do que aquela que a gente viu informada tanto pelo Jace Key quanto pelo Bobby Pockrass. Mas é isso, não vai fugir muito disso. A gente está falando por volta de 30 voltas. Então não tem como sair correndo disso. Olha lá, Haley. Olha só, na fila 6, hein? Junto com o Derek Kraus. Derek Kraus, que perdeu o lugar dele na Truck 19. Pro Christian X. A gente vê o Zane Smith, atual campeão, largando lá na fila 8. O Rajah Karuf aparecendo mais uma vez na categoria. Ele que competiu ano passado. Creio que ano passado foi o primeiro ano dele, né? Se ele não competiu antes, foram poucas vezes. E ele nem competiu a temporada toda. Ele não competiu. Inclusive, na algumas corridas de Xfinity o ano passado. O Rajah Karuf é um cara que teve um lugar na arca, conseguiu correr algumas corridas. E ele é um piloto vindo da competição virtual. Ele veio do Sim Racing, né, que eles chamam, que é dos jogos do iRacing, basicamente. Tanto que ele era patrocinado pelo iRacing o ano passado, nas corridas que ele fez. Exatamente. Vai ser interessante ver o desempenho aí do Rajah Karuf, segundo ano dele. Teremos também competindo mais uma vez, Lipe, a gente não falou, mas é um piloto querido de muita gente. Creio que a gente não falou. Se você falou, peço desculpas. O Matt de Benedetto. Não falou, né? Falei. O Matt de Benedetto, que volta depois de perder a carona dele na NASCAR Cup em 2021, né? Em 2022, ele agora está competindo
Na verdade, ele foi para a Xfinity, né? Ou veio para a Truck? Não, Truck. Veio Truck, veio para a Truck. Ele continua na mesma equipe, veio para a Truck, mesmo número, tudo igual ao Exatamente. Ano passado. Ano passado não foi bom, mas também a equipe dele não é uma equipe de ponta, né? A gente tem que sempre ressaltar isso. Apesar dele ser um piloto muito bom, eu acho que ele acabou... a saída dele, né, terem tirado ele do carro 21, na verdade, eu não sei se ele é um piloto de ponta, mas eu acho que ele é melhor do que o carro que ele está andando hoje. Destaque ali para a Hayley Deegan. Chase na... Elliott agora lá. Oi? Chase Elliott agora na tela. Chase Elliott na tela agora. Chase Elliott competindo com o número 35, vai largar na sétima fila. No 38 que a gente vem em destaque aí é o atual campeão, o Zane Smith. Zane Smith que está largando na 15ª posição. Vamos ver aí o começo da prova. Lembrando, são 100 voltas. A pista tem 2 milhas e meia, aproximadamente 4 quilômetros. E você pode acompanhar a gente usando o hashtag NASCAR no Band Esportes. Já uma boa galera acompanhando aí. Muito obrigado. O Marcelo Zanata mandou uma mensagem que o bom da equipe DGR mudar para Tricon Garage é que assim o Lipe Paiga não vai se enrolar mais tentando falar DGR em inglês. Verdade. DGR é um negócio que trava a língua para mim. E agradecendo aqui o Marco Marchese, o Marchese de Petrópolis, Rio de Janeiro, dizendo vidinha mais ou menos. Ele mostra uma foto ali tomando, não sei se é uma cerveja, acho que é uma cerveja, já quase finalizada, uma pizza quase finalizada e a NASCAR Truck Series. Justo. Então tá bom. Que é o mais importante, né, da foto. Exatamente. O IEM fez uma pergunta aqui. Só na Cup o pessoal de fora quer correr na NASCAR ou em outras divisões também há esse prestígio? Eu acho que também há. O próprio o Kimi Raikkonen correu uma temporada, né, de Xfinity Series. Então, não necessariamente só na Cup Series, não. Yeah. O Bruno Marcon perguntou, o Pastrana poderia correr com o número 199, que é o número que ele sempre usou? Poderia, mas aí na NASCAR, eu não sei como é que seria o 199, porque você não pode usar três dígitos nos números do carro. E aí quando você quer usar um número acima, por exemplo, se você olhar na pista, tem a picape 4 e a 04. A picape 4 é o número 4 e a 04 significa 104. Aí eu não sei se como seria o 199, acho que não tem como fazer, sinceramente. E a NASCAR não deixa botar três números exatamente por causa do tamanho do número na porta, para não ficar muito grande e ocupar espaço de patrocinador. Essa imagem é muito legal, galera. Mostra aí, tá escuro, né? Mas esses são os trailers, os RVs, os veículos de recreação, né? Recreational Vehicles, como chamam os americanos. E ali vocês veem aquela galera que está assistindo, eles estão em pé, em cima dos trailers. Então eles botam a cadeirinha ali, botam os trailers, e os lugares nobres são os lugares que ficam ali próximos à curva, né? Porque tem gente para dentro. Se vocês verem, tem gente que está para dentro aqui, não tem o visual tão bom, ou tem que andar para ali, mas quem fica ali em frente à curva e pode assistir os carros passando muito de perto, realmente é um lugar excelente para você acompanhar uma prova. Inclusive, esses lugares são muito disputados. E quem comprou o ano passado tem sempre... Então, o cara que comprou aquele lugar, sei lá, o número 23 daquelas vagas ali, em 2022, ele tem a preferência para comprar para 2023. Mas na realidade, sim. Mas é um pouco mais do que isso. Sim. Isso vem de anos. É, o cara que comprou lá em 2005, que ele conseguiu só três... um lugar mais afastado, sei lá, 40, 50 metros dali, ele... foi exercendo o direito de preferência onde ele tinha e abria a vaga um pouco mais perto, e aí a preferência era dele. Exatamente. E aí ele vai evoluindo, então sim, do ano passado ele tem preferência, claro. Mas muitas vezes para chegar onde ele está agora,
não foi simplesmente comprando essa vaga no ano passado. Sim, sim. Ele já vem trabalhando nessa subida já há muito tempo. Tudo pronto para o início da prova, então vamos ao que interessa. Nick Sanchez na track número 2 é o pole position. Ty Majeski no número 98. Temos um Chevrolet e um Ford na primeira fila. Tudo pronto para a primeira etapa da Truck Series 2023. Você acompanha ao vivo, exclusivo, aqui no Band Esportes. Nick Sanchez é o carro do lado direito do seu vídeo. É bandeira verde! Depois de um começo meio vacilante, Nick Sanchez ficou na frente, mas agora quem está na frente é o Ty Majeski na parte de cima do vídeo. Junto, na parte esquerda do vídeo, digo, junto ao muro, vai levando a melhor o Ty Majeski com o número 98. Atrás dele temos o Christian Nex, que fica ali batalhando pela segunda posição com o Nick Sanchez. Começo tranquilo, Lipe, mas eu fiquei meio preocupado ali com a largada do Nick Sanchez. É, eu também. E aí no final eles acabaram, os quatro primeiros, né, as duas primeiras filas, abrindo muito em relação ao resto. E eu achei que o resto ia vir engolindo. Quem tá ali atrás, Christian Nex, que era companheiro de equipe do Ty Majeski e do Matt Crafton, que está exatamente atrás. Então eles estão, os três, muito acostumados a andar junto ali. É, o Matt Crafton vai empurrando ali, justamente o Christian Nex, e vai assumindo a primeira posição, o Christian Nex, hein? Na caminhonete número 19, belo trabalho, Lipe. E o Di Benedetto tá ali, por fora ali na Truck 25, na quarta colocação nesse momento. É o segundo agora na parte de cima, né? O segundo na parte de cima, ficou um pouco afastado ali o Matt Benedetto, amarela, primeira amarela da prova. Opa, alguém foi para trás aí. Então, algum piloto teve algum problema, Lipe. Vamos verificar. Chuva. Chuva? Então, nenhum piloto teve problema. Não. Ou todos tiveram problema. Todos. É uma garoa, mas... Aí a gente vê algumas imagens. Vamos torcer para que seja uma chuva rápida. Christian Nex liderando, Matt Crafton é o segundo colocado. Depois temos o Ty Majeski. E aí, Lipe? Olha o mapa aí, Lipe Paiga. Olha o mapa aí. Você que é mestre weatherman, homem do tempo. É, o que eu vejo ali é que não tem nada. Basicamente é um spray mesmo. Devemos relargar em breve, viu, Sérgio? Porque não tem nada, nem tá a gota na câmera, nada. É, lembrando que a NASCAR, depois daquela situação envolvendo até o Kyle Busch, né? Daytona 400. E depois na Daytona 400 também. Teve primeiro uma situação envolvendo o Kyle Busch, depois na Daytona 400. Tá mais prudente nessa questão de chuva. Assim... Vamos dar uma olhada aqui na hashtag NASCAR no Band Esportes. Marcos Oliveira, Lipe, pede para você falar sobre os motores da Truck Series. Os motores são basicamente os mesmos da Xfinity Series, cara. Não tem muita diferença. O motor 5.7 V8 e eles têm mais ou menos... Mas são spec, né? São spec. Então, a diferença é que nessa categoria são todos o mesmo motor. Então não tem o motor Ford, não tem o motor Toyota, não tem o motor Chevrolet. Basicamente, são todos Chevrolet. É. O Yuyemi pergunta: para correr em Super Speedways, que experiências o piloto deve ter no currículo? Uma experiência em um Super Speedway em uma categoria mais baixa. Então, aí para correr na Truck Series, ele precisa ter uma experiência de arca ou alguma coisa do tipo. Algumas observações aqui. O Thiago Pimenta
falou, não pode rolar punição para o Ty Majeski, pela regra, não pode ultrapassar o líder na largada inicial. É totalmente verdade. Mas parece que o Sanches vacilou demais, patinou, e até que o Majeski também meio que tentou tirar o pé. É. E o Francisco Menegotto dizendo a mesma coisa, Ty Majeski passou na frente na largada. Ele passou, mas aí assim, se o piloto acelera, você pode acelerar. E a NASCAR tem lá a telemetria dos dois pilotos. Então, se um acelerou primeiro e o outro depois, se ele patinou por baixo e o outro passou na frente, tá tudo certo. A NASCAR não pune porque não foi por isso, né? Não foi porque um piloto acelerou antes que o outro. Olha, a gente tá vendo aí o infield. Tá até cheio, hein, Sérgio? Pra ser uma etapa da Truck. Tá vendo bastante gente, não tem muita as gente arquibancadas é que não estão muito, mas tem bastante gente, tem um público razoável ali, lembrando que pro domingo foi tudo vendido, o infield, as arquibancadas, tudo foi vendido. E o Jeff Foyt tá falando aqui, ó, já diz o ditado, o ano só começa depois que a NASCAR começa. Sérgio Lago, tem uma pergunta para você. Já dá para você mandar um palpite de quem vai ganhar a corrida domingo? Eu, Daytona 500, eu não dou palpite nenhum. Não, eu dou. Mas, por enquanto, eu não pensei no assunto ainda. Hoje o pessoal perguntou. Eu acho muito difícil. Eu abri uma caixinha de pergunta lá no Instagram pro pessoal falar, principalmente de automobilismo, né? E de NASCAR. E muita gente perguntou quais eram os meus palpites pro final de semana, né? Eu chutei o Zane Smith. Leio uma mensagem aqui, Lipe, da Sandra Menegassi. Boa noite, primeiro ano assistindo sem o meu marido, que me ensinou a amar a NASCAR. Mas sei que ele está vendo de um ângulo privilegiado. Com certeza, Sandra, força aí e obrigado por estar nos acompanhando. Muito, muito nos honra que você siga nos acompanhando aí, e de novo, força, e realmente, com certeza, está de um ângulo privilegiado. Com certeza. Obrigado por você estar acompanhando, obrigado por você estar com a gente, por você manter a tradição de assistir a NASCAR, com certeza, do ângulo que ele estiver vendo, ele vai estar feliz porque você está acompanhando também. Isso aí. E o Eduardo Casola, filho, dizendo... Mas a corrida e a temporada nem começaram e a chuva chega para jogar água na expectativa da galera. E o Igor pergunta ali, a NASCAR Brasil é um projeto para levar pilotos brasileiros para o ZEUA? Também um pouco, também, né? Eu diria que não é isso, mas também um pouco. Não é para isso, mas pode levar a isso. Concorda, Lipe? Não, eu pode levar a isso. Eu acho que pode abrir um caminho para isso. Eu acho que é o que eles querem. Que no futuro essas categorias da NASCAR espalhadas pelo mundo sejam um caminho para pilotos de outros países conseguirem ir para a NASCAR. Então, não só a NASCAR Brasil, como a Euro, como a México, como a Austrália, entendeu? Como todas as outras categorias que levam a chancela da NASCAR. Então, eu acho que essa é a ideia principal. Ah, e o Marcelo Zanatta está falando aqui que o Raja Karu corria na Coca-Cola Series, campeonato do iRacing, que dá $100,000 para o campeão. E ele era patrocinado até pela Rowdy Energy, que é a empresa do Kyle Busch. Outros pilotos que vieram do iRacing são o Ty Majeski e o William Byron. Tá bom. É que o William Byron tinha um pouco... Tinha um backup, né, mais ali. Mas tudo bem, é isso. E o Raja Karu, se não me engano, ele também teve um apoio do programa de diversidade da NASCAR. Posso estar enganado, mas eu acho que ele tinha apoio. O ano passado tinha, não sei se esse ano continua. Alguém perguntou ali, Lipe, acho que foi o Flávio Nelson, qual o preço médio dos ingressos para os duels, para Truck Series e para Xfinity Series, $49. Cada um, tá? E para a NASCAR Cup, 75, alguns você encontra por 75, mas tem também de $150. Sim. Então são esses os preços, uma média assim, uma ideia de preço. O meu irmão pagou ano passado na Daytona $420. Na Daytona 400, não na 500.
Temos aí o Zane Smith, de qualquer maneira, Lipe, não tivemos bandeira vermelha, o que é bom, né? É, porque não tá chovendo mesmo, né? Você vê, a gente viu até uma imagem onde o câmera limpou. Olha lá, luzes apagadas já, Sérgio, vai relargar. Exatamente, teremos, portanto, o reinício de prova. O Marcelo Câmara está perguntando, Sérgio Lago, por onde anda o bolão? Esse ano não vai ter bolão, eu vou falar no meu canal no YouTube sobre isso ainda, que é o youtube.com/napista, mas não teremos um bolão amplo. Teremos um bolão limitado. É, tudo pronto para o reinício de prova. X-Crafton na primeira fila, bandeira verde. Balançada do Benedetto, de Benedetto ali. É, o Christian X mantém a primeira posição, o Matt Crafton, segundo colocado na parte de cima. Bandeira junto amarela. Ao muro. E outra bandeira amarela, será que é chuva de novo, Lipe? Não acredito. Acho que é chuva de novo, hein? Por possível chuva. É, eu achei aquela escapada do Di Benedetto muito estranha, viu, Sérgio? Porque ele deu uma escapadona de frente em aceleração ainda, que não era para acontecer. É Grizzly. Como é que é? É garoa, né? É Drizzle. Drizzle. Pode ser Drizzle. Drizzle é uma chuvinha, uma garoa fina. Ou Sprinkles. Também, sprinkles é quando está caindo muito pouquinho. Mas é o pior tipo de chuva para NASCAR. Sim. Porque, não vou dizer que seja o pior, né? Pior é se cair um temporal e não tiver prova. Mas, porque às vezes a previsão do tempo é que não está chovendo, que não vai chover. Mas fica caindo aquela mínima garoa que é suficiente para dar uma molhadinha assim. Então é muito ruim. Volta número 8 já de 100. Por que foi dada a relargada? Foi dada a relargada porque o piloto do safety car disse: não tem mais chuva e a pista está seca, então vamos correr. E aí, por isso foi dada a relargada, mas aí parece que deu um outro sprayzinho aí. Felipe, não sei se você teria como responder já a essa altura, mas o Júnior Araújo, grande rubro-negro, quem são os favoritos ao caneco da Truck Series este ano? Olha, eu posso dizer que, obviamente, o Zane Smith é um dos favoritos. Eu acho que o Ty Majeski é um dos favoritos. E eu acho que qualquer piloto da Toro Sport é favorito, tá? Incluindo a Hayley Deegan, porque ela pode ter uma temporada muito boa. Mas a gente não pode esquecer do Nick Sanchez, a gente não pode esquecer do Jack Wood também. E a gente não pode esquecer do Chase Purdy. Chase Purdy está correndo na equipe do Kyle Busch. Então, a gente tem que ficar esperto, porque a equipe é uma equipe muito boa. Como os motores são spec, o que vai mudar para essa equipe esse ano é basicamente a bolha. Mas o resto, eles têm a mão, e a gente sabe que eles têm a mão de andar. É, e Fabian Pedroso aqui dizendo: Grizzly é o urso pardo inglês. Exatamente. É um urso malvadão, assim, em tese. É um urso meio para feroz. Mas, na realidade, o que o Lipe quis dizer foi Drizzle. Drizzle, que é diferente de Grizzly. Isso aí eu ouvi de rabo de ouvido aqui o Michael Waltrip falando. O Genivan Cirilo aqui dizendo: estou orgulhoso de ver muitos conterrâneos capixabas nas caseiras aqui com a gente. Orgulho de vocês. Tem o Alessandro Zanardi, que é capixaba. Se não é capixaba de nascimento, é capixaba de coração. E o Adílio Roberto, boa noite. Amigos, começou o ano de 2023. Estamos juntos no Band Esportes. Chuchuva vem para o Nordeste brasileiro. E aí, Lipe, a gente vê momentos importantes da temporada do ano passado. Final. O grande duelo ali. É, o duelo da final em Phoenix. Que o Zane Smith levou a melhor. Acabou se sagrando o campeão aí. Terceiro ano seguido que ele foi para a final da Truck Series e dessa vez ele conseguiu levar o caneco.
É um belo trabalho do Zane Smith, realmente conquistando o seu título na categoria. Está aí, ó, 23 provas no ano passado, 4 vitórias, 19 top 10. É muito bom, Lipe. É. Apenas em 4 provas ele não chegou entre os 10 primeiros. Exato. É um negócio inacreditável. E se não me engano, ele só não terminou uma corrida, Sérgio. Ele terminou todas as outras. E foi por quebra. Então, ele é um baita piloto. É um cara que a gente tem que ficar de olho para os próximos anos aí. Tem uma pergunta interessante aqui do Carlos Neto, na nossa hashtag NASCAR no Band Esportes, que é: tem algum resultado das montadoras de picape devido à participação delas na Truck? Tem um retorno bom? Cara, na verdade é um pouco do contrário, né? É, como as picapes são os veículos mais vendidos dos Estados Unidos, com exceção do ano passado aconteceu uma coisa estranha. A Ford F-150 foi a primeira mais vendida, como sempre foi há 30 anos, mas o segundo lugar não foi uma picape, foi sim o Toyota RAV4. Mas essa categoria foi criada exatamente por isso. Porque como tem muita picape na rua, para atrair este público comprador de picape para a NASCAR. E não o contrário, atrair o povo de corrida para comprar picape. Aí, ó, uma novidade desse ano, que a gente tem no Super Speedway, os pilotos escolhendo o lado para onde eles querem largar. Então, já estão escolhendo, a gente deve ter relargado. Isso aí, a gente vai ter relargado, exatamente. Lipe, olha o Travis Pastrana aí, passando nos pits. Vamos ver. Interessante é que se ele abastece agora até o fim, ele pode não parar no box no fim do primeiro segmento. Porque como nós estamos na volta 10, nós teremos basicamente mais 9 voltas de bandeira verde. Ele pode continuar até o fim do segundo segmento sem parar, Sérgio. Interessante essa tática. Uma opção interessante aí do Travis Pastrana. É que o Lipe em Daytona, em Talladega, eu não acredito muito nisso, não. É porque é tão amarela. Dinâmica a prova, há tantas mudanças de posição, são tantas coisas. Concordo. O fator, se fosse numa prova, se a gente estivesse falando em Fontana, por exemplo, uma pista de 2 milhas, até falaria, interessante a decisão dele. Mas numa prova como vai ficar com uma vantagem, né, de pista, mas Talladega, em Daytona, não vejo muita vantagem. Mas vamos aguardar aí, tudo indica que teremos o reinício de prova. Aí a gente vê a sexta participação do Travis Pastrana na Truck Series, 42 provas na Xfinity Series. Ele campeão do Rally América, pro Motocross 125, campeão 7 vitórias, perdão, em 2001. E Supercross, campeão do Leste, é um piloto bastante conhecido. Ele é um piloto muito midiático também, né, Lipe? Sim. Ele tem talento, mas ele é extremamente midiático. O que nos dias de hoje não é uma má coisa. Ó, outra coisa que você vai ver aqui, essa parte azul é a zona de relargada, né? E ela está 50% maior esse ano. Vamos então para o reinício, bandeira verde! Christian X mantém a primeira posição, belo trabalho dele, vai sendo empurrado pelo Matt Benedetto, mas agora por fora vem o Matt Crafton. Matt Crafton trabalhando ali por fora, tentando assumir a primeira posição, tem atrás dele o Ty Majeski, número 98, mas os dois ficam um pouco para trás e o pole position, Nick Sanchez, é o terceiro na fila de baixo, a caminhonete número 2. Olha como o Di Benedetto está empurrando o X. Parece que ele está tentando abrir do pelotão. É difícil isso acontecer, mas a gente já viu no passado, bem passado, acontecer. Já passamos da metade do primeiro estágio. Lembrando que amanhã, sábado, teremos a NASCAR Xfinity Series a partir das 7 horas da noite. E no domingo, a partir das 4:30 da tarde, a NASCAR Cup 500 milhas de Daytona. Tudo isso aqui no Band Esportes. A Joy, que largou bem, está só na 21ª posição, Sérgio. Não sei se ele deu uma tirada de pé para ficar mais para trás ou se acabou perdendo posições ali por algum motivo. Matt Crafton vai liderando, mas pode perder a liderança para o Christian X.
Tá boa a batalha ali, ninguém desistindo, Lipe. Faltando 9 voltas para o final deste primeiro segmento. 8 agora. Bom, a gente acabou não falando, Sérgio, daqueles dois pilotos que têm o mesmo nome, né? Ah, é verdade. Jason White. É, tem dois pilotos com o mesmo nome. Um é canadense e outro é americano. O canadense está correndo na truck número 34 da equipe Home Motorsports. Inclusive, essa equipe que teve um problema 2 semanas atrás. Teve um incêndio na sede da equipe. Queimou um monte de coisa. Eles conseguiram salvar 2 trucks e eles estão aí na corrida. Acabaram usando, inclusive, garagem de outras equipes que chamaram eles para dividir o espaço ali, para eles não ficarem de fora dessa prova. E ambos estão com a Toyota, né? Sim. Ambos correm contra o outro, Jason White, é da Tricon Garage, que é a equipe do Gilland. Isso, é o americano. Do Todd Gilland. Não, do David Gilland. Isso. Seu que é o pai do Todd. Segue a batalha pela primeira posição. Ninguém desiste, ninguém quer abrir mão ali. Christian X, me parece, Lipe, por enquanto que a fila de baixo vai levando ligeira vantagem, mas pode ser que seja uma questão de organização na fila de cima. Olha só o Ty Majeski, que vem empurrando ali seu companheiro de equipe, Matt Crafton, e o Matt Crafton pode descer e ficar de fato ali definitivamente na primeira posição. Não sobe o Matt Crafton. E agora sim pode ser que ele faça aquele jogo, Lipe, de subir, descer e vai se mantendo na ponta. Tem 3 trucks da mesma equipe ali nessa linha de fora. Opa, desceu ali o Christian X, hein? O Christian X conhece o Matt Crafton e volta a assumir a primeira posição. Exatamente, eles que eram da mesma equipe. E agora ali na fila de fora, se você der uma olhada, temos o Crafton, temos o Majeski e temos a Hayley Deegan, Sérgio Lago. 3 carros da mesma equipe ali por fora. E atrás da Deegan já temos Chase Elliott. É, a Deegan que começou na 12ª posição, conseguindo avançar, portanto fazendo belo trabalho até agora, a piloto Hayley Deegan, de equipe nova em 2023. E lembrando, galera, já não é mais aquela caminhonete número 1, a Hayley Deegan agora é número 13. Eu acho que a fila de fora agora deu uma espalhada. Eles não conseguiram se organizar como estavam. O Majeski acabou dando uma balançada no Crafton e eles ficaram um pouquinho para trás ali. A gente sabe, Sérgio, que na Truck Series, muito diferente da Cup e da Xfinity, essas trucks têm muito side draft, elas têm muito arrasto por causa do tipo de bolha que tem aí nessa categoria. Então a gente sabe que a parte aerodinâmica, a turbulência, é tudo muito mais complexo aí na Truck Series do que nas outras categorias. Matt Benedetto está ali na segunda posição, Lipe, colocando pressão em cima do Christian X. Balança o Matt Crafton. De novo. Balançou, segurou bem, mas perde um pouco de tempo. É, o que está acontecendo aí? Ele está descendo para chegar perto da fila de baixo para pegar o side draft, que é esse vácuo lateral. Só que quando ele está pegando esse vácuo lateral e o X e o Ty Majeski empurra ele, o que acontece? A truck fica muito desequilibrada e então ou ele puxa o side draft ou o Ty Majeski empurra ele. Tá vendo que agora ele deu uma afastada e o Majeski está empurrando? Olha como funciona e como os dois conseguem vir para cima. Olha só, perdão, como é empurrado ali o número Matt Crafton e balança. Uau! Nick Sanchez. É, foi Ty Majeski empurrando o Matt Crafton. É, e o Sanchez deu uma balançada ali agora que foi assustador. 3 voltas faltando para o final deste primeiro segmento. Olha o Zane Smith ali lá atrás, tranquilo, com o Corey LaJoie no número 7, Lipe. É. Eu gosto do Corey LaJoie, cara. Queria que ele tivesse um carro melhor na Cup. É. Eu acho que esses pilotos também estão tentando chegar ao final do estágio número 2, Lipe. É, dá a impressão que eles estão economizando, né? É. Travis Pastrana, por exemplo, que
parou ali, foi um dos últimos, última parar, eu diria, né? Sim. Na bandeira amarela, está na 33ª posição. Ele não precisa correr, né? Esse é o ponto. Ele pode andar na boa. Pode ficar lá para trás e andar tranquilo, economizando combustível, mas o máximo que ele conseguir. É, mas a gente não pode esquecer que uma vitória no segmento dá um ponto extra nos playoffs da categoria, além de 10 pontos já na tabela. Então é importante, Matt Crafton nesse momento vai mantendo a primeira posição com Tymai Jessica atrás dele. Os dois descem, se posicionam à frente do Christian X com a caminhonete número 19. Belo trabalho ali do Crafton e do Tymai Jessica. Rapaz, é estranho eles correndo com o Ford, Lipe. Vamos para uma volta faltando para o final. Eles eram Ford antes, né? Eles passaram 2-3 anos de Toyota, mas antes era Ford. Mas, sim, mas ultimamente estavam na Toyota, né? Olha o movimento que o X e o Di Benedetto fizeram de subir à frente da Hayley Deegan e ficar nessa fila de fora aí, porque parece que essa fila estava um pouquinho mais organizada, de fato. Tymai Jessica vai liderando, mas por cima dele vem o Christian X. Christian X, número 19, empurrado pelo Matt Benedetto. Essa dupla aí estava na parte de baixo, agora está na parte de cima. Houve uma inversão ali, Lipe. Exatamente. E a Hayley Deegan ficou ali meio sozinha, porque não tem nenhuma outra truck da Ford. E atrás dela... Opa! Tem que segurar, segura ali o 98, Tymai Jessica, e o Christian X vai receber a quadriculada de verde e branco e vai vencer o primeiro segmento. Belíssimo trabalho do Christian X com o Chevrolet número 19. É, a truck 19 andou de lado ali, Sérgio Lago. Incrível, hein? Matt Crafton chegou em segundo, hein? Belo trabalho do Crafton. E olha a Hayley Deegan ali, na quarta posição, atrás do Matt Di Benedetto. Belíssimo trabalho ali. Vamos ver aí, esse foi o momento em que o Tymai Jessica acabou perdendo o traçado ali, teve que segurar e terminou na sexta posição este primeiro segmento. É, ali muito lado a lado, né? Não tem muito o que fazer. Uma escorregada dessa acaba perdendo 4, 5 posições. Bom pro Christian X, né? Que começou numa equipe nova, já com vitória de segmento. É. McNally Higelman Racing. É. Eles mesmos. Deixa-me ver aqui. O Patrick pergunta se a gente pode ver uma KBM e uma Brad Keselowski Racing na truck futuramente. Rivalidade pura. Ah, pode. Eu não sei se o Keselowski vai voltar para a truck, não. Ele já está na... Já está na Cup. É, a gente teve uma pergunta ontem sobre... A Cup já está na Cup como dono de equipe, sim, né? Sim, sobre a RFK ter um braço na Xfinity, né? E eu acho que a Xfinity, a Truck Series seria um outro passo ainda pós-Xfinity. E eu acho que esse passo para a Xfinity não é próximo para a RFK nesse momento. Eu acho que a RFK... Ela tem que se solidificar, tem que se recuperar na Cup. Sim. Primeira coisa é se rearrumar, se melhorar, enfim, é esse tipo de coisa. Sim. Não tem que pensar em abraçar todas as categorias, tem que ficar bem na Cup. Eu vi uma entrevista o ano passado sobre qual é a diferença que fez a chegada do Brad Keselowski na equipe Roush. A equipe Roush foi... Segundo o que foi dito, eu não lembro quem foi que deu essa entrevista, é alguém que trabalha lá, era algum piloto, acho que foi o próprio Chris Buescher que falou, que a chegada do Brad Keselowski mudou muito o ambiente da Roush. Mudou, inclusive, quão limpa era a oficina deles. Porque o Keselowski é um cara que preza por esse tipo de coisa. Então, ele mudou... muita coisa operacional ali dentro da equipe, e que foi uma entrevista do Chris Buescher pro Dale Earnhardt Jr. lá no podcast dele, e ele falou que foi uma mudança muito grande a chegada do Brad Keselowski. Então é isso, eu acho que isso não é uma coisa da noite pro dia. A equipe Roush já não estava bem há muitos anos, então essa nova chegada aí
pode mudar muito. Olha lá, sai. E a gente vê as paradas aí, Lipe. Os carros parando, aí o Matheus Benedetto voltando à pista. Algumas equipes colocaram apenas combustível, não trocaram pneus, outras trocaram quatro, outras trocaram dois. Ou seja, táticas diferentes acontecendo. Lembrando que Daytona não é uma pista conhecida pelo desgaste dos pneus, até porque os carros não andam na velocidade que eles poderiam andar com a aerodinâmica deles. Sim, sim, sim. Eles têm uma limitação ali de potência. Eles poderiam andar mais rápido se tivessem motores mais potentes. Então, os pneus não são exigidos. Sim. Né? Os pneus não estão no limite. Aí, a pontuação dos 10 primeiros para o campeonato, já valendo pontos para o campeonato da Truck Series. O José Adalto Costa Silva pergunta: muito bom a NASCAR de volta. Existe alguma razão para o adesivo Craftsman serem alguns fundo preto e outros vermelho? Prática normal, o José Adalto. Várias empresas, a própria NASCAR, tem esquemas diferentes. É o branding, né, que eles chamam, que é a maneira como a empresa se apresenta. E ela tem... Ela mostra esquemas de cores diferentes, às vezes com as mesmas cores, mas de maneira diferente. Por exemplo, aí ela está com fundo vermelho com a letra branca do Craftsman em cima à esquerda. Poderia colocar o contrário, por exemplo. Eu estou chutando aqui, não estou dizendo que tenha isso na Truck Series. Até porque dependendo do fundo onde você vai estar colocando, onde você vai estar adesivando, pode ser que você precise de um fundo claro, um fundo escuro. Então faz parte do branding das empresas, isso é extremamente normal. Outro piloto que eu acho que a gente tem que prestar atenção, Sérgio, é o Corey Heim. Corey Heim está correndo na Truck 11. Ele também é um piloto Toyota. Ele teve que deixar a equipe do Kyle Busch para seguir aí. Só para terminar essa história, eu acho que o grande problema da Ford hoje é não ter mais carros na Xfinity Series, porque você não tem Penske, você só tem basicamente a Stewart Haas e equipes menores. Então seria uma ótima para a Ford ter mais equipes na Xfinity, então talvez seja um futuro. Eu vou retificar aqui a minha resposta ao José Adalto. O que eu falei não deixa de ser, tá? Então, mas nesse caso específico, o fundo vermelho é para os pilotos regulares da categoria. E o que não é para os pilotos que não competem em tempo integral na categoria. Perfeito. Mas não invalida, na boa, o que eu disse, que é o branding. Você vê, eles estão usando um branding para uma coisa, um esquema para mostrar os pilotos regulares e os outros para mostrar os pilotos que não são regulares. O Chris Wright foi pego em excesso de velocidade na última sessão do pit e vai relargar do fundo do pelotão. A gente vê o visual, não tá tão vazio não, Lipe. Tá com o público encheu, bem razoável. Né? Encheu. É que a gente tava olhando mais aquela ponta da arquibancada, de fato tá mais vazio. Aqui mais no meio, perto da linha final, aqui linha de chegada, tá bem mais cheio. Hora de escolher. Vamos ver o que o pessoal vai escolher. Provavelmente o líder vai escolher ficar por baixo. Freesen escolheu ir por cima. Os carros, os pilotos se preparando para a relargada, escolhendo o seu posicionamento. Olha, do sétimo para frente, todo mundo parou. Lipe, só um instantinho, só chamando aqui. Galera, amanhã, sábado, 14h45, ao vivo aqui no Band Sport, teremos Resende e Flamengo. Portanto, grande jogo pelo campeonato carioca neste sábado às 14h45. Diga ali. Tô achando que você vai chegar mais cedo para assistir o jogo do seu Mengão, hein? Não, eu posso assistir. Eu tenho aplicativo do... Eu consigo ver legalmente. Muito bem. O
Ó, do sétimo. Eu não vou falar onde que eu vou fazer propaganda, mas é tipo um provedor que você vê pelo aplicativo. Sim. Eu não vou fazer porque não dá, né? Não, assistam no Band Esportes. Não seria... Por favor. Não é no Band Esportes, eu vejo no Band Esportes. Ah, só que através do aplicativo... É um aplicativo de provedor. Ah, tá bom. Entendi. Tipo... Tá. NET, Oi, Claro, Vivo... Um deles. Até o sétimo colocado, Sérgio, todo mundo parou naquela bandeira amarela. Parou no final daquela bandeira amarela ali. Do sétimo para trás, todo mundo parou agora no final do estágio. Então temos sete pilotos aí que vão tentar chegar no fim do estágio, ganhando essas posições aí para frente. É, a minha questão, Lipe, destaque ali para o Stuart Friesen, a minha questão é se eles conseguirão se manter, se bem que a gente não viu muitas mudanças de posição no primeiro segmento. Pneu, desgaste, talvez consigam. É, no primeiro segmento a gente não viu muitas mudanças ali na liderança. Tudo pronto para o reinício de prova, Tyler Rankin e Stuart Friesen, bandeira verde. No final serão apenas 15 voltas esse estágio número 2, a gente já está na volta número 26, vai até a volta número 40 e o Tyler Ankrum por baixo vai mantendo a primeira posição com o Colby Howard, é o segundo na fila de baixo, terceiro e quarto, é o quarto agora na pista. Olha o Stuart Friesen, vai avançando, sendo empurrado pelo Parker Kligerman, belo trabalho do Parker Kligerman na caminhonete azul ali, piloto empurrando repórter. Stuart Friesen. Piloto repórter, né, Sérgio? Parker Kligerman, que trabalha amanhã, a gente provavelmente vai ver ele como repórter de boxe na Xfinity Series, mas ele está aí hoje na pista, correndo. E atrás do Kligerman temos o Travis Pastrana. É, então, foram os pilotos que pararam, né, antes. Ó, o Chase Purdy está ali também, ó, a truck número 4 da equipe do Kyle Busch. Vamos ver o trabalho ali. O 4, como você falou, exatamente o Chase Purdy. Vai empurrando. O líder é o Tyler Ankrum nesse momento. Sobe som. E mais uma vez dá para ver ali a confusão, o caos que é esse pelotão. Olha que engraçado. O Corey LaJoie e o Matt Benedetto estão fazendo saíram para formar uma terceira fila ali. E aí subiu o Ty Majeski e subiu o Christian X também para formar aquela terceira fila ali. Agora eles foram bloqueados pelo Pastrana lá. É, o Pastrana ali deu um bloqueadão ali, hein? É. Impressionante, realmente, bloqueando justamente é o número 19, né? Christian X. E ele acabou perdendo a posição, né? Porque o Carson Rosevar estava atrás dele, que é companheiro de equipe dele. Ele acabou perdendo esse buraco aí onde ele estava. Olha só, três lado a lado ali, são três filas em Daytona. A gente falou sobre isso ontem. É, até alguém perguntou se a gente tinha dito que não era possível. É possível, sim. Olha, opa! Só a confusão. Só que a situação é muito complicada para os pilotos. E aí, ó, possivelmente resultado dessas três filas. Vamos ver a origem desse acidente. Olha só, o Daniel Dye. Problemas também para o Colby Howard. Uau. Mas o Thompson, não, é o Thompson que está com problemas. É o Clay Greenfield. Esse é o Clay Greenfield. É, mas eu fiquei com a impressão, Sérgio, de que a truck do Thompson simplesmente estourou o motor. Talvez tenha sido ele que causou. É o Dean Thompson. É a Hayley Diga. Este é a Hayley Diga. É, não começou bem o ano, não. Tava começando bem. Um dano bastante grande ali na truck dela. É. Tá vendo? É um... É. Aí a gente vê o Clay Greenfield, mesmo número do Jimmy Johnson, Lipe. É, exatamente. Ó, o de Benedetto também foi coletado aí, ó. É. Tem danos na truck. Vamos ver se ele consegue voltar, né? É um dano bastante razoável. O 43 do Daniel Dye também. É engraçado que parece que começou na frente, né?
porque o Di Benedetto estava ali por fora. Na frente, o que eu digo é ali no pelotão da frente, né? Tá zangado o Dean Thompson. A gente sabe que, como eu disse, a dependência aerodinâmica dessas trucks é muito grande. Então qualquer... Olha a Hayley Deegan ali. Ela vai entrar no box e vai guardar. Não tem chance. Não tem, esquece. Não, é isso que eu estou falando. O que eu quero chegar é, mesmo com aquele dano que tem no carro do Di Benedetto, na truck do Di Benedetto, já vai ser muito difícil para ele conseguir qualquer resultado bom. Porque, de fato, essas trucks são muito dependentes da aerodinâmica. Uma pena aí a Hayley Deegan estreando na equipe Torsport Racing. Uma pena para ela, realmente. Acho lamentável, Lipe, porque eu realmente acredito que é uma grande oportunidade para ela. Ela vai ter que mostrar serviço. Mas, infelizmente, num acidente que a gente não viu ainda o que aconteceu exatamente. Não. A imagem não mostrou. Mas estou assumindo que ela não foi culpada. Não. Mesmo que seja esse tipo de pista, Sérgio, apesar de ser a primeira do ano e tudo mais, fala, não, começou o ano, é um super speedway. Não dá para você basear o resultado de corrida em super speedway em nada. Vamos ver aí agora. Vamos ver o que aconteceu. Olha só, o Clay Greenfield, não foi? Foi, Clay Greenfield. E aí atrás, não teve jeito. Não. O Daniel Dai quase conseguiu escapar ali. Quase. Mano. E aí por isso que o Dean Thompson ficou tão zangado, Lipe. Realmente, ele foi vítima ali. Coletado ali. Foi coletado. Isso é sobre o speedway, pessoal. Olha só, balançou ali, desceu. E aí não tem jeito. E essa é a questão que a gente estava falando. Três lado a lado em Daytona é complicado, não é impossível. A gente vê, mas é uma situação que é situação limite para os pilotos. E isso aí foi consequência disso, certamente. E, de novo, é difícil na Xfinity, é difícil na Cup. Na Truck é 10 vezes pior, porque elas são muito dependentes de aerodinâmica. Elas têm muita turbulência, elas são grandes, elas geram muita turbulência, geram ar sujo. É muito mais complicado o side draft delas. É outro tipo de pilotagem em relação aos outros carros. Então é muito mais difícil a aerodinâmica e andar três lado a lado. Sobe o som. Complicado, né? Complicado, realmente. Bandeira vermelha, Sérgio. Olha só. Acho que eles estão dando a bandeira vermelha para não terminar em bandeira amarela o segundo segmento. Porque fora isso não tem motivo. Tem que limpar a pista aí, porque aí com certeza vazou um óleo aí dessa truck do Thompson. A gente vê que muita gente conseguiu desviar. E a Hayley Deegan, acho que é a truck mais... arrebentada é a da Diga. Ela foi a mais prejudicada. Então, mais prejudicada. Quem tá fora ficou prejudicado igual. Mas a truck dela foi a que sofreu o maior impacto. Quase impossível. Quem tá ali, Lipe, com escapar, é muito complicado. Ela tava por dentro e ela foi pega. Cone Virtual dizendo aqui, nossos fins de semana não serão mais os mesmos. Vamos acompanhar novamente, Lipe. E aí, em câmera lenta. A gente vê o Caruso chegando ali, ele chega muito rápido, né? Não tem muito o que fazer, porque isso é... A gente tá vendo em câmera lenta agora, mas ali na hora é uma fração de segundo que você tem para pensar o que fazer. E fazer, né? Exatamente. Bom, a bandeira é vermelha, como o Lipe Paiga falou, todo mundo parado. O Fabián Pedroso dizendo agora sim, Nascar sem bandeira amarela, gente indo pro muro, não é Nascar. E o alguém aqui desse momento flashback de 2022.
Não, enfim. O Serpa, o Anderson Lipe pergunta se as trucks também estão usando rodas de uma porca só. Não. Só a Cup Series. E por enquanto não há nenhuma conversa para que haja nas outras categorias, na Xfinity e na Truck. Aí o Cimeire dizendo a Hayley Deegan correndo com o número do azar, não teve sorte. A Bruna tá falando aqui, mas não é possível, eu acabei de falar que tava torcendo pra Deegan, que maldição foi essa da cabine? Não, maldição não, da cabine foi não, foi de casa. Que a gente de casa, não falou nada. Não vem com essa não. Não. Ah, o Felipe Passos aqui, grande Felipe Passos. Felipe. A Deegan é um para-raios de problemas, uma pena. Realmente. O Jean Trindade, pelo jeito, é o fim da prova para a Deegan, número 84, com certeza. Com certeza. E aí o Cimeire pergunta se tem mais alguma novidade sobre o caso da prisão do Buxim no México. Não, ele disse que ele foi perguntado sobre isso esse final de semana. Ele falou, eu já divulguei um statement, né? Uma posição, uma declaração sobre isso. E não vou falar mais sobre o assunto. É, exatamente. É muito estranha essa história, Sérgio. É, o Helder Vendramini está dizendo aqui que está vendo a NASCAR no Band Esportes. E o Band Esportes pela Nilco Plus. Tá perfeita a imagem. Que é o aplicativo NEWCO Plus, tá? É o aplicativo que tem o Band Esportes e tem a Band também, né? E não sei se tem a Band, mas tem o Band Esportes. O Nilco, de qualquer maneira, todos os canais. Não, acho que a Band não tem, são os canais da Nilco. Isso. Eu não sei quais são, mas a Band Esportes é da Nilco. É o Terra Viva. Terra Viva. E aqui tem todos os canais tem aqui no nono andar também. Então tem vários canais aqui. Bandeira vermelha em Daytona. Você acompanha exclusivo aqui no Band Esportes a primeira etapa da NASCAR Truck Series. O Wesley Alucci dizendo aqui que a NASCAR Carnaval já começou a todo vapor. Com as trucks. O Carrasco dizendo que Cico acionou o Afterburner. E o Alex Brandão pergunta ali, quem são os pilotos do Kyle Busch? Hoje os pilotos do Kyle Busch são Jack Wood e Chase Purdy. É, Jack Wood no carro número 51. E o Chase Purdy no carro número 4, na truck número 4. É o 4 e o 51, só que eles estão com o Chevrolet. Isso. Que já eram dele, né, esses números? Já. Então assim, não mudou o número, mudou o fabricante. Ó, a gente vê o mecânico ali, ele pode olhar o que está acontecendo. Mas não pode mexer. Ele não pode mexer, mas ele pode... algumas categorias, como a Fórmula 1, por exemplo, permitem que na bandeira vermelha sejam feitas modificações, reparos, etc, etc, nos carros. Na NASCAR, na bandeira vermelha, a parização é total. Você não pode encostar no carro, basicamente. Você pode olhar, ver o que está rolando, pode até conversar com o piloto, se for o caso. Não quem está aí na pista, mas quem está parado nos pits, né, que vai precisar de reparos. Mas, obviamente, o piloto pode sempre conversar no rádio. Mas o mecânico pode olhar lá embaixo, mas ele não pode mexer. E o Igor Longo dizendo, pancadaria boa, já a atração principal, o Big One. Olha, eu não sei se eu falei no começo, mas nós tínhamos também para esta prova, Sérgio, 42 pilotos inscritos e alguns ficaram de fora. Alguns, inclusive... que teoricamente vão fazer algumas provas durante o ano. A gente teve o Lawless Allen de fora, o Brian Dalzat, o Todd Peck, o Spencer Boyd, o Caden Honeycutt e o Norm Benning. Ficaram de fora. O único que eu lamento é o Norm Benning. Na verdade, se você olhar, o Lawless Allen
E o Norm Benning participou de provas no ano passado, Lawrence Allen. Sim, sim. Não, e os dois são da Nice Motorsport, que é a mesma equipe da, do... E aí a gente vê mais uma vez o Clay Greenfield levando este acidente, perdendo o traçado e provocando essa grande confusão ali. Temos o 43 do Daniel Dai descendo ali, a gente vê o destaque, saiu do vídeo agora o 5 do Dean Thompson, que ficou muito zangado, o Matt Benedetto no 25, o 13 da Hayley Deegan, que ficou bastante prejudicado. Olha, olha como a Diva foi pega ali, não teve nem o que fazer, ela virou pro muro e deu de frente, não teve nem o que fazer. E seguimos em bandeira vermelha, hein? É. Aí os pilotos envolvidos no acidente. Eu não estou entendendo, Lipe, porque agora é amarela. Agora é amarela, que a gente já vê os carros, os mecânicos trabalhando nos carros. Eles estavam limpando a pista. E agora parece que está garoando, Sérgio. Vamos ver, os carros já estão andando. Está chovendo, Lipe. Definitivamente está chovendo. Isso aí é a boca do nosso produtor, viu? Queria falar, porque ele falou, não, não vai chover, a chance é pequena, a gente pesquisou. Mas a gente viu agora no radar, não tinha nada, não tem nuvem em cima, né? Isso é aquele, aquela chuva que você falou, que é aquela chuva chata. É, realmente começou a NASCAR com chuva. A previsão, galera, a princípio para domingo não é de chuva, tá? Vou até ver uma previsão atualizada aqui. A previsão que eu tinha visto, Lipe, anteriormente não era de chuva. Mas agora realmente a situação ali, torcer para, digamos assim, para o que os americanos dizem de não perder totalmente a pista. Mas eles vão parar, eles estão sendo recolhidos para o pit. Não, eles vão para os pits. Mas assim... Que não molhe completamente, né? Vamos dar uma olhada aqui. Eu vou dar uma olhada aqui, já que estamos falando de tempo. A previsão, deixe-me ver aqui, a previsão para os próximos 10 dias em Daytona. 10 dias. Ó, a previsão é de... parcialmente nublado no domingo, com 17% de chance de chuva, e parcialmente nublado amanhã, no sábado, com 8% de chuva. Então, em tese, é uma chuva que não deve durar. Por exemplo, inclusive a previsão aqui, nesse momento, é aquela coisa, tá 10% de chuva, tempo nublado. Essa é a previsão, mas de fato está chovendo. É. Então vamos esperar ali. Realmente, e olha só, a parte, bom, daqui a um tempo, né? Não é agora. Mas vai ser 2% a 1 hora da manhã em Daytona. Sim. Não quero que cheguemos lá. Não, não. Porque 1 hora da manhã vão ser 3 da manhã aqui. É. Mas só estou dizendo que, assim, a perspectiva é boa. É que o tempo vai melhorar. Sim. Olha o acidente aí. Pedro Henrique dizendo, agora está chovendo bem, hein? Sem dúvida nenhuma. O Serpo Anderson pergunta, Lipe, tempo que os mecânicos têm para consertar os carros envolvidos em acidentes? 6 minutos na Truck Series. Na Truck Series permanecem 6. Permanecem 6. E na Cup são 7. É, na Truck aumentaram, na Cup aumentaram para 7, mas na Xfinity e na Truck permanece 6 minutos. Inclusive, todas essas Trucks aí, quando deu a bandeira amarela, eles foram trazidos para o box, agora deu vermelha de novo, mas eles entram nessa política de 6 minutos, todos esses carros que sofreram acidente. O Jean Giavarini fala uma coisa interessante, vale até a pena falar ali sobre mudanças feitas pela NASCAR este ano. Algumas das medidas usadas pela NASCAR para minimizar o impacto da chuva incluem o uso de pneus especiais de chuva que oferecem melhor aderência em superfícies molhadas, bem como o uso de secadores de pista e equipamentos de limpeza para remover água. Agora, Lipe, essa é uma novidade para esse ano, né? Porque
até o ano passado, as provas com chuva apenas em circuitos mistos, mas agora numa chuva leve, ou talvez num outro conceito, com asfalto, não totalmente encharcado, mas com asfalto úmido, ou molhado, mas sem estar ensopado, em alguns ovais curtos, teremos provas com chuva. Exatamente, não são ovais médios, não são ovais rápidos, muito menos super speedways, são ovais curtos. E eu acho que isso vai ajudar muito a gente a relargar mais rápido, a ter um panorama um pouco diferente, né, Sérgio? Não vai largar com pé d'água e com pista ensopada, claro. Mas aquela pista úmida que a gente tinha que esperar secar totalmente, graças a Deus teremos corrido. É, exatamente. E é bom... Vamos acompanhar aqui, galera, no sábado, amanhã, 14h45, ao vivo, Resende e Flamengo, pelo Campeonato Carioca 2023, aqui no Band Esportes. Vamos acompanhar grande jogo entre Resende e Flamengo. Flamengo, Lipe, tentando seu primeiro título de 2023, depois de disputar dois grandes títulos. Perdeu o primeiro para o Palmeiras e depois perdeu lá no Marrocos. Perdeu feio. Vai tentar levar o Campeonato Carioca. Muito bem. Disse Sérgio Lago, o flamenguista. Não, isso é fato notório e conhecido. O Jean Trindade dizendo essa chuva que está caindo na prova agora é o mesmo tipo de chuva que está caindo aqui onde estou morando, no Rio Grande do Sul. Aí. Aqui acho que hoje não tá chovendo, né, Sérgio? Mas ontem choveu bastante enquanto a gente tava fazendo os duels. A gente via um monte de trovão, relâmpago, raio lá fora. Janelas todas molhadas. Hoje não, hoje tá tranquilo. É, o que eu tô vendo de positivo, Lipe, que os pilotos estão nas caminhonetes, né? Ninguém saiu. É só você olhar pra truck, ela não está molhada. É. Eles não foram cobertos. Não, e o carro é preto assim, fosco. Se ele tivesse molhado, você veria claramente que ele está molhado. É, o problema também é que Daytona é um circuito longo. São 4 quilômetros. Olha lá. Então, voltando à pista. Voltamos à pista. Mas são 4 quilômetros. Então, às vezes, pode chover num ponto e não chover no outro. Tem essa situação também. Sim. Está aí o Tyler Ekron voltando à pista. É, e ele falando com o pessoal da cabine americana, ele falando, olha, eu tô torcendo para ir logo essa chuva embora para a gente poder correr, porque é isso que eu quero. E agora deu certo, né? Olha lá a Silverado nova ali na frente, ó. É, vamos para a relargada agora, Lipe. Vamos abandonar essa chuva aqui de Daytona. É, e essa fumaça aí que você tá vendo é esse produto que eles colocam aí para absorver os fluidos dos carros que sofreram um acidente. Vamos acompanhar aí o reinício de prova. Tyler Ekron, hein? Tyler Ekron vai liderando o pelotão. Depois temos o Colby Howard. Depois Chase Purdy, Stuart Friesen, Matt Crafton e o Parker Krigman. E aí o destaque para o Ty Majeski. Colby Howard era quem corria na Truck 19, né? O ano passado. Aí esse ano é o Christian X que está correndo. É, o Colby Howard correndo no... Não, era o Derek Kraus que corria, desculpa, na 19. É. O Colby Howard, a equipe dele é a CR7. CR7 Motorsports. Não é do Cristiano Ronaldo. Não é, pois é. Claro. É, não sei se vocês estão escutando no fundo aí, mas a Harry Deegan está dando uma entrevista para a televisão norte-americana e está falando, está conformada ali, dizendo que esse é o tipo de competição em Super Speedways, que isso acontece. E não adianta brigar, né, Lipe? Porque não foi culpa dela,
não foi ninguém que fez o mal para ela, tá aí a Hayley Deegan. E ela dizendo que ela já ficou para trás algumas vezes para evitar confusão na frente e funcionou algumas vezes, não funcionou outras, então não tem muito o que fazer. Olha, a gente está tendo um encontro exótico na pista, Sérgio Lago. Nesse momento, na 27ª posição, temos o Jason White e na 28ª posição temos o outro Jason White. É, um é Jason A. White, ou A. White, e o outro é Jason M. White, ou M. White. Os dois estão de Toyota, um com a Toyota número 1 e outro com a Toyota, número 34. Faltando menos de 10 voltas para o final do estágio número 2. Logo, logo teremos bandeira verde mais uma vez aqui no Band Esportes. José Adriano Mesquita aqui dizendo, depois do ano passado que nevou no deserto na etapa de Vegas, chover sem previsão não está nada anormal. Não. Ficamos na espera da relargada. Eu já vi nevar em Vegas. É realmente muito raro. É. Foi em Vegas que nevou ano passado? Eu achei que era em Phoenix. Não, em Phoenix não neva. Phoenix não neva. Foi Vegas. Tem chuva pesada. O Marcelo Miranda pergunta que no caso de chuva não poderia ser feito igual o que acontece na Fórmula 1, também nos carros da NASCAR? Como assim na Fórmula 1? Quer dizer, prova com chuva tem nos mistos, vai ter agora nos circuitos curtos, mas nos ovais é impossível. É. Não sei se você está perguntando, Marcelo. Olha, usar pneu de chuva? Aqui, mesmo com pneu de chuva, pneu com prego. Se você correr nessa prova aí, com chuva, vai ser um carro batendo no muro atrás do outro, não vai terminar ninguém. É. Ou os carros vão devagarzinho. E aí você vai rir e vai dizer que isso não é corrida. Isso, é. Então, olha, não tem o que fazer. Só para responder, o Kleber Scaglione perguntou aqui agora há pouco. Boa noite, Kleber. É, ele falou, caros, descobriram porque estavam craquelando a imagem do painel dos carros da Cup nos duels? Cara, descobrimos. Joey Logano nos informou que as equipes não querem que a gente veja aqueles dados. E não é a gente aqui de casa. É o pessoal de outras equipes. E aí, por isso, pediram para a NASCAR craquelar aquela imagem. Assim, não. Sempre as outras equipes. Ficou. Para a gente não vai mudar nada. O que você vai fazer? A gente até falou sobre isso ontem. Mas é ridículo. Eu acho que a NASCAR não devia mais fazer isso e falar para as equipes, ó, se virem, não vamos fazer. Porque ficou ridículo. Sinceramente, né? Mas então não mostra. É, ou então não mostra. Eu falei, põe a câmera interna com outro ângulo, que não pegue o painel. Sérgio, você sabe que, falando em painel, para esse ano a Truck Series é opcional você usar aquele painel digital igual da Cup. Então algumas trucks estão usando painel digital e outras estão usando ainda analógico, como sempre. O Gabriel Leonor dizendo aqui em Olinda, Pernambuco, nesse carnaval vai ter bonecos gigantes para todo lado, mas eu vou de NASCAR. Valeu, grande. Boa, Gabriel. Obrigado. Olinda, lugar lindo, lindo, lindo. Não conheço, sabia? É muito legal. Já tive duas vezes no carnaval, uma vez, e a outra só visitando mesmo. Só conhecendo aí as ladeiras, as igrejas, jantando. Mas você foi no carnaval para trabalhar ou para passear? Não, nesse caso foi para passear. Tá bom. Quer dizer então que o Sérgio Lago gosta dos bonecões de Olinda, é isso? Eu gosto do carnaval de Olinda. Ficou legal? Fui uma vez. Foi legal. Eu tô perguntando. Nem me lembro dos bonecões. Sim. Peraí, eu não tô perguntando com nenhuma segunda intenção, nem com nenhum motivo escuso. Eu só tô perguntando se foi legal ou não. Foi legal, foi divertido. Muitas coisas acontecendo lá, dizendo Clay Greenfield. Eu estava ok, me segurando ali na parte de fora. Eu vi que tinha uma situação que eu não queria me meter no meio dessa situação. É.
ficou difícil segurar ali. É, ele falou basicamente que ele estava por dentro bem, só que aí aconteceu uma situação que ele acabou ficando no meio e era um lugar que ele não queria ficar. E aí ali no meio tem um problema muito sério de ar. Ele falou isso, eu fiquei sem ar, ali no meio é ar de tudo que é lado e não conseguiu segurar. Acabou rodando sozinho, a gente viu que ele chegou muito perto da fila de fora, na hora que ele foi voltar, a tranque dele não tinha mais traseira no chão. O Snarf Luiz pergunta, além da Nathalie, tem alguma outra mulher na truck? É, nessa prova, não, mas eu não sei se vai competir esse ano a Jennifer Jo Cobley, você sabe? Não, mas eu acho que a ela Nathalie tem outras, Decker, Nathalie Decker, eventualmente. Nathalie Decker andou na arca, eu acho. É. Ela tá aí em Daytona, eu vi tweets dela, eu acho que ela vai fazer a prova da arca. Aliás, falando em arca, tem também um cara famoso que vai correr na arca, né, esse final de semana, que vai fazer Frank Muniz. Frank Muniz vai fazer, que é um ator daquela série Malcolm in the Middle. Isso. O Frank Muniz vai fazer a temporada toda esse ano na arca. Ele já fez algumas outras corridas, ele foi bem, ele liderou o treino livre hoje da arca e ele tá andando demais, hein? Olho no Frank Muniz. Esse é o Frank Muniz na Cup Series. Pode acontecer. É, vamos ver. Vamos ver. Ó, o Dai voltou. Ele já competiu em outras categorias, Lipe. Sim. Não é a primeira vinda dele para o automobilismo, não. Não, ele já compete há um bom tempo. É, ele parou de ser ator e virou piloto. Essa é a explicação dele. Ele falou, não sou mais ator, eu agora sou o piloto. Olha aí. Aí as escolhas agora para a relargada, portanto, teremos prova nesse momento, 6 faltando para o final. Devem ser 5 quando receberem a bandeira verde. E vamos ver se os pilotos se comportam, Lipe, porque estava ali 3 lado a lado, né? 3 filas, muitas disputas, todo mundo com vontade de vencer. O Felipe Passos colocou aquele gifzinho de meme, ó, Sérgio, que são 2 Homem-Aranha, um apontando pro outro. Você quem? Homem-Aranha? Eu também sou Homem-Aranha. Que, falando, ó, Jason White e Jason White se encontrando na pista. Eu vou até retweetar aqui com a hashtag NASCAR no Band Esportes. Está aí o destaque para o Kobe Howard. Kobe Howard, que justamente compete pela CR7 Motorsports, deve disputar a temporada completa. É a primeira vez que ele está trabalhando com o chefe de mecânicos dele atual, Doug George. Tá bonito esse carro ali. Tá bonito 9. Mesmo. O Beto Policarpo pergunta, Lipe, quais os pilotos da Keselowski na truck? Keselowski não tem. Nenhum. Keselowski não tem mais equipe na truck já há algum tempo. Alguns anos. Exatamente. É, o Paulo Cardoso Alemão falou, o Lipe Paiga não achou nenhum carro bonito esse ano ainda, tá doente? Pronto, aí eu falei da Truck 9. A Truck da Digan eu falei que tava muito bonita. E do Pastrana eu gostei também. Mas essa 52 do Freesen também tá bem legal, porque lembra um pouco o carro do Jeff Gordon. Reinício de prova, Lipe Paiga, Tyler Engstrom na frente, junto com o Kobe Howard. Bandeira verde. Kobe Howard por fora, sendo empurrado pelo Stuart Friesen, mas agora se recupera o Tyler Engstrom, que vem por dentro, sendo empurrado pelo Chase Purdy na caminhonete número 4. Depois temos o Matt Crafton, 5 voltas faltando para o final deste segundo segmento. Olha o Matt Crafton ali, muito agressivo, Lipe Paiga, já tentando pegar a terceira posição. Ele que estava na frente, né? Mas ele quer voltar para frente, porque esses pilotos aí, lembrando, eles não pararam no box, enquanto o Matt Crafton é um dos que parou. E olha só, o Crafton ali quase perdeu o traçado e o Nick Sanchez está atrás dele, hein? O pole position, o Nick Sanchez, está logo ali atrás do Matt Crafton. É o 4º na fila de baixo. O Ben Rhodes chegando aí, Sérgio. É.
bem atrás do Pastrana. Penrose estava sumido, não tinha aparecido ainda. Olha a confusão ali atrás. Uau! Penrose consegue um espaço ali incrível. Eles deixaram o Pastrana para trás ali, ele e o X, que também ex-companheiros, né? Incrível o que o Penrose, número 99, fez ali. Ele traz atrás dele o Christian X, seu ex-companheiro de equipe, do número 19. É, na verdade, o X perdeu o emprego para a Ford colocar a Deegan ali no lugar dele. Foi isso, né? Que aconteceu basicamente nessa equipe. Mais uma vez tivemos um onboard ali do meio do pelotão. Penrose, a gente. E o Howard está na frente, hein? Calbi Howard está na frente. Olha o Pastrana voltando ali sozinho por fora, Sérgio. O que, é isso? Três voltas faltando para o final desse segundo segmento. Olha a confusão ali. Fica na frente o Tyler Encro no número 16, atrás dele o Colby Howard. Opa! Quase que sobrevivência, que lição ali de salvada para o Tyler Encro, mas fica para trás da fila de baixo. E o Stuart Friesen vai por fora. Opa, agora não vai dar, lip, deu! Incrível, Tyler Encro indo para um lado para o outro. Incrível, incrível como ele não rodou nenhuma dessas duas vezes. Stuart Friesen é o líder neste momento da prova, faltando duas voltas para o final do primeiro, do segundo segmento. Olha o Kligerman vindo ali, empurrado pelo Colby Howard. Olha o Rhodes no meio. O Rhodes vem, olha, mais uma vez encontrando lugar no meio do pelotão ali. Iremos para a última volta. Ben Rhodes está na terceira posição, tentando ficar em segundo. O líder é o Stuart Friesen. Uma volta agora, faltando apenas menos de uma volta. Nada definido ainda, Lipe Paiga. O Stuart Friesen está se arriscando muito, ficando na frente do Ben Rhodes. O Ben Rhodes está empurrando com força ele, do tipo, saia da frente. Oh! Oh, foi embora! Foi embora o Stuart Friesen. Tava forçando ali o pancadão no Stuart Friesen. Mais pancada no finalzinho do segundo segmento. É o segundo acidente em Daytona que vemos. E a bandeira amarela vem. Tyler Encro vai receber a bandeira quadriculada. Problemas ali para o Brett Holmes no número 32. De novo, né? Ele foi envolvido de novo. Lipe, 40 voltas, dois acidentes já acontecendo. E o Chase Purdy, com o carro do Kyle Busch, vai chegando na segunda posição. Olha o Stuart Friesen aí, muito danificado o carro dele. Olha. E a gente vê a bandeira amarela junto com a quadriculada de verde e branco, sinalizando o fim do segundo segmento. É, Tyler Encro vence o segmento. Sérgio, não é nem dizer que é maldição da cabine, mas estava óbvio que ia acontecer isso. O Stuart Friesen estava tentando se manter à frente do Ben Rhodes, que estava muito mais rápido que ele, sendo empurrado pelo Christian X. Não tinha como ele se manter ali na frente. Ele deu uma bloqueada num momento que não dava para ele bloquear. E é por isso que ele foi parar no muro. E estragou toda a truck do Ben Rhodes também. A gente viu ali o Parker Kligerman, agora esse é o Colby Howard. Também rodou no acidente, eu não sei se ele chegou a bater, mas ele rodou também. Vamos ver de novo, Lipe. Vamos ver de novo. Temos ali o Ben Rhodes, número 99, empurrando o Stuart Friesen. Ainda não, mas vai acontecer agora, olha só. Tentou tirar. Ah, não, pera aí. O Stuart Friesen tentou dar um bloqueio ali, não, já... absolutamente absurdo. No late block, que ele chama, que é um bloqueio atrasado. E aí não teve o que fazer, ele se perdeu. É culpa total do Friesen. É, ele não tinha que tentar bloquear o Rhodes, não tinha como ele bloquear o Rhodes. E ele tentou, e ó, estragou bem a truck do Rhodes também. É, acabou ali com a truck do Rhodes. E o Kligerman veio, ó, ele deu no 32 e tomou de volta ainda. E olha como vem balançando ali também o Colby Howard no número 9. Me parece, olha o 9 ainda aí, me parece que ele evitou uma pancada. Ele só foi para um lado e para o outro.
Olha o Colby Harden, olha o 9 aí, olha. Ele acabou encostando. Acho que ele chegou a ter um toque ali, mas muito de leve. Muito de leve. É companheiro de equipe, inclusive. É companheiro de equipe dele. Olha só, não parece ter danificado muito, não. Ou nada. Sobe som. Ali fica bem claro, né, Lipe? Porque pelo on-board do Ben Rhodes... Eu vou te dizer mais. Eu acho que o Ben Rhodes puxou muito antes do que ele poderia. Ele poderia ter esperado chegar um pouquinho mais perto. Mas eu acho que como ele estava com o X encostado atrás dele, ele quis fazer um movimento mais lento para não causar algum problema para ele. E nessa, o Friesen, quando olhou, ele estava saindo, ele tentou fechar. Já não tinha, não dava mais tempo. Essa está na conta do Stuart Friesen. O Ben Rhodes está falando que ele tirou duas rodas do chão ali a hora que ele encostou no muro. Bom, e agora vamos para o estágio final, né? O final da prova, que os pilotos terão que parar pelo menos uma vez em bandeira verde, caso não tenhamos uma bandeira amarela. O Serpa Anderson está perguntando, Lipe, qual é a diferença entre as categorias principais da NASCAR e a ARCA? Tem uma diferença nos carros, tem menos potência e a ARCA tem subcategorias também, né, Sérgio? Algumas categorias regionais e tudo mais. Então, basicamente essa é a diferença. É mais barato correr, dá menos prêmio, você pode ser bem menos graduado para andar na ARCA, mas ela tem menos potência de fato, é um carro um pouco mais simples também. Na verdade, o chassi é muito parecido, tá? A bolha é que é diferente. O chassi é o mesmo que eles usavam, inclusive, na Cup Series antes. É, o mesmo, basicamente o mesmo da Xfinity. Então eles conseguem até reutilizar carros nessas categorias. Vimos ali o Tyler Ankrum, agora é o Nick Sanchez. Nick Sanchez com o número 2. A base do chassi é a mesma, né? Tem algumas diferenças, eles conseguem fazer essas alterações e botar para correr os carros. Agora o Chase Burdy, parada tranquila, volta o Matt Crafton na frente, belo trabalho do Matt Crafton. Vamos agora para o último segmento, já dois acidentes nessa prova. Felipe Paiga, Daytona não está decepcionando. O Patrick diz, o único carro da front row é do Zane Smith, certo? Que eu tenha visto aqui, sim. Não sei se tem outro carro da front row, Lipe, mas acho que é só o do Zane Smith. Já te digo, já que está aberto aqui na minha frente. Não sei se teve algum da front row que não se classificou, mas... Não, só esse mesmo, não. Sérgio. Só esse. Só o 38. Tá aberto na minha tela aqui. Inclusive os donos dos carros, quem são os crew chiefs também. Tá tudo aqui, né? E não, só o carro da front row, só esse. Eu quero abrir aqui, eu vou abrir aqui o da Xfinity, porque eu acho que a Natalie Decker vai correr esse final de semana, talvez, na Xfinity. Deixa eu ver a entry list aqui. Enquanto isso, a gente vai aguardando o início do terceiro e último segmento. Amanhã, sábado de carnaval, teremos às 7 horas da noite a prova da NASCAR Xfinity Series. Depois, no domingo, a partir das 4:30 da tarde, teremos a etapa da NASCAR Cup, as 500 milhas de Daytona, com um super motor, super especial. Antes, a partir das 15:30, estaremos Lipe Paiga e eu falando de NASCAR, puramente de NASCAR, falando sobre o que está acontecendo ali antes das 500 milhas de Indianápolis, de Daytona, perdão, e falaremos também sobre essa prova no supermotor, sobre essa prova da Truck Series, sobre a prova da Xfinity Series, enfim, para quem não puder acompanhar, a gente vai falar um pouco sobre o que aconteceu nessas duas provas também.
Natalie Decker só na Arca esse final de semana. Então, não teremos ela na Xfinity. Ela vai fazer algumas provas da Xfinity. O Bruno Ferreira pergunta em qual categoria o Marcos Gomes correu. Na Arca. Na Arca. É, no que seria... É, não porque... chamava K&N. É porque, na realidade, existia a Arca e existia a K&N, que era uma categoria de acesso à NASCAR. Tinha a East e a West. E a Arca era uma categoria separada. É. Era outro grupo Isso. que fazia. E a NASCAR comprou a Arca e o que era a K&N agora é a Arca. Isso. Então é mais ou menos isso. Quando o Marcos Gomes competiu, ele competiu na K&N. Isso. Hoje seria a Arca. Era isso. Mas na época que o Marcos Gomes competiu... Oi? Acho que foi East Series, né? Aquele... K&N East, acho que foi isso. Mas na época que o Marcos Gomes competiu, tinha a K&N e tinha a Arca. Sim. Né? É, agora virou tudo Arca. Eles tiraram o nome K&N, que era um patrocinador, né? Que é uma marca de filtros de ar, acessórios automotivos e tal. E aí eles... transformaram tudo em Arca, vai, vamos dizer assim. Então agora tem a Arca, tem as categorias da Arca, tem a Arca mesmo, a principal, e virou tudo Arca. Está ali a equipe do Stuart Friesen. É, por Parker Kligerman, sem aquele pedaço da frente ali, vai ficar muito difícil disputar a vitória. Ele estava andando na frente, mas eu acho que agora ficou muito difícil. Tem umas gotinhas na câmera, hein, Sérgio? E aí a gente vê os pontos até agora nos dois primeiros segmentos. Tanto nesse ponto, o líder do campeonato é o Matt Crafton, com 17 pontos. Depois Christian Eckes, 16, Nick Sanchez. Belo começo, Nick Sanchez. É, ótimo. 13 pontos, Tyler Ankrum e Ty Majeski. Seriam os 5 primeiros do campeonato neste momento. E os 5 que marcaram mais pontos também. Chuva de novo, galera? Não acredito. Olha, com certeza não é o... Tem certeza que não é efeito visual, Lipe? Não, não é a irrigação da grama. Né? Não. Oh, é, não Curly. É chuva, eu sei que é chuva. Vamos ver. Podia ser, mas não é. Deixa eu voltar aqui para a previsão. A previsão continua nublado. Não, eu tô vendo. Olha o radar aqui, ó. Ou tá chovendo, é nublado. Tem, a previsão não tem, é nublado. Não tem 10% de chance de chuva. Olha o radar, não tem nada, Sérgio. Tem quase nada de nuvem. É. Nem chuva, nem nuvem. Mas parece que tá só em cima da pista. É, a chuva tá vindo em algumas partes do oval. Esse é o problema, essa é a situação. Mas realmente é difícil dizer, porque fica até difícil a gente dizer assim, ela não tá passando uma célula de chuva que vai passar daqui a 15 minutos. É, não dá porque pra não, dizer. Porque não tem isso, é um... É aquele nublado, assim, que não é para chover, mas chove. Olha só aí. É razoável aí a chuva. Mas de novo, Lipe, vamos ter fé, né? Porque houve a chuva, parou muito pouco. Sim. A bandeira vermelha. Marlon Duarte dizendo aqui, olha agora, Rhodes, né? Estava vindo alucinado, veio galgando posições do pelotão muito bem. Realmente estava muito bem o Ben Rhodes. É, João, acho que eles vão parar de novo. Não, eu acho que tinha que dar mais uma volta. Olha o Zane Smith aí. É, tá na segunda posição agora, hein? Olha o Zane Smith para começar o último segmento, aparecendo na segunda posição. Ele tá atrás do Corey LaJoy. Corey LaJoy tá aqui, ó, do lado esquerdo. Exato. Do Zane Smith, aliás, é o líder da prova. Olho no LaJoy também, que o LaJoy é bom nesse tipo de pista. Ele é um piloto rápido de Super Speedway. A gente viu o ano passado ele com aquele carro desgraçado que ele tem na Cup, fazendo frente a Chase Elliott em Atlanta. Então, ficar de olho. Tem um pouco de fita colada na frente aí do carro do Ben Rhodes, não. Dá pra ver no capô as fitas voando, Sérgio Lago. Yeah. Olha esse pedaço como tá chovendo. Não tinha nada no para-brisa da truck e de repente vem um sprayzão. É, o segundo Corey LaJoy tá caindo bastante chuva ali. É, eu acho que vai ser inevitável a vermelha de novo. É. Vamos ver. Tomara que não.
É, a gente vê aí belíssimo visual de Daytona, né? Daytona é realmente assim, não há quem não fique impressionado ao chegar em Daytona. Dizem que uma das colossal, né? Visões mais emocionantes, principalmente para um piloto, é cruzar o túnel que leva para dentro da pista. O Kurt Busch falou isso ontem, né? Ele falou, eu adoro passar aqui. Para mim, é revigorante quando você passa por dentro do túnel e sai dentro do autódromo de Daytona. A energia é totalmente diferente. Que é uma energia muito grande em qualquer autódromo, em qualquer oval autódromo, que você passe pelo túnel para entrar, que é super comum, né? Exato. Interlagos, você passa ali por, sim, um túnelzinho por baixo da reta, para você entrar. Só que em Daytona, você vê aquela coisa assim, aquela, você tem uma visão muito bonita quando você entra. É lindo. Sérgio, o Bob Pockrass está falando que é uma consistent mist que está rolando lá. O que seria mist? Mist é um orvalho. Não é bem um orvalho, deixa eu ver aqui. Eu vou até pegar aqui a tradução no Google, mas é uma chuvinha pequenininha, névoa. É uma névoa. É. Então, a tradução aqui é névoa, uma nuvem, um vapor, né? É, o próprio LaJoy acabou de falar no rádio de novo que não tá mais chovendo. Mas eu não sei se é névoa ali, porque na névoa não necessariamente chove. Na verdade, é meio... É meio úmida, é úmida, mas não... Mesmo, né, que você falou, né? São essas... Sabe aquela garoa que vem de lado? Que não é aquela que... Não é, ela não cai de cima para baixo, mas é como se fosse um spray. De quando você bate uma água no seu carro para lavar e sobe aquela nuvenzinha, quando você bate com máquina, água e sobe... É tipo isso que está acontecendo. Acho que é isso que eles quiseram dizer com esse mist. Que é essa nuvem de... Nunca lavou o carro, né? Por isso que ele não sabe. Nunca lavou o carro na vida. Está viajando aqui. Que lavar carro, Lipe Paiga? Eu lavei duas vezes. Ah, não vem com essa, não. Opa, nunca mais vou lavar. Não, já lavei carro, sim. Eu lavo também, no posto. O Gambito Gonçalves dizem, mist seria... Mist, é M-S-S, T. Seria garoa paulistana. E a Ulcimeire dizendo, espero que a NASCAR não vá fazer mais 5 voltas sem bandeira amarela e encerrar a prova, pois se tiver mais da metade da prova, não, ela já é considerada vai oficial. Não, agora, não. Já apagou a truque, nem não. Pensar, Ulcimeire, nem pensar. Tira esse pensamento da cabeça, Ulcimeire. Apagou a luz, vai lá. Carnaval. Marcelo Miranda pergunta, será que algum dia teremos algum representante brasileiro na categoria principal da NASCAR? O Christian Fittipaldi já competiu na categoria principal da NASCAR. E o Nelson já participou de uma prova também. Sim. Nelson Piquet. Olha lá. Truck pro box. Pace truck. Ih. Mas quem sabe aí, acredito que... Eu sempre tenho esperança que teremos brasileiros. Esse ano vai ter o Miguel Paludo em 3 provas da Xfinity Series, mas não na Cup. Tudo pronto para o reinício de prova. Corre LaJoy, Zane Smith, bandeira verde. LaJoy na parte de dentro. Caminhonete número 7. Zane Smith 38 vai sendo empurrado pelo Matt de Benedetto. Esse povo de fora é o povo mais agressivo. Sem contar os Zane Smith. Então, estamos falando de Benedetto, do Ancron e do X. Opa! Movimentação aí, se mantém na frente o Zane Smith. Desceu. Belo trabalho do Zane Smith. Olha, é o Tyler Ancron que vem ali, vem enlouquecido o Tyler Ancron. Empurrado pelo Christian X. E o número 7 ali do... Corey LaJoy subiu para a fila de cima. E tá, ele agora está empurrando o Christian X. É uma boa, hein? Bela dupla aí. Christian X volta a aparecer na frente. Opa, terceira linha de novo, hein, Sérgio? É, olha lá atrás, 3 caminhonetes tentando fazer uma terceira linha. Parece o Rosevar ali. É ele mesmo. É, o Carson Rosevar no número 42. É, e o 41 do Pastrana está ali de novo. Parece que essa cama ali tá escura. Olha lá, Joy. O golpe ali.
Vai mantendo a primeira posição agora o Corey LaJoy. Belo trabalho. Belo trabalho. Ele deu um golpe no X ali. Ele puxou para dentro, não deu mais pro, não deu tempo do X bloquear. E o Corey Hein tá atrás dele. Olha o Corey Hein. Corey Hein também fazendo um belo trabalho. Vamos ver se o Corey LaJoy consegue vencer. O Corey Hein está no número 11. É a caminhonete número 11 da Toyota. O Corey LaJoy está com o Chevrolet. É, ele que é da equipe Tricon. É o Matt Crafton aí, o onboard do Matt Crafton. Aliás, perdão, do Zane Smith. Matt Crafton está um pouco para trás. Olha o Purdy voltando a andar na frente. O Pastrana tirou o pé, ficou um pouco mais para trás. Ainda faltam 51 voltas para o final. Não chegamos nem à metade da prova. Ainda tem uma parada de boxe aí antes. Estamos chegando à metade da prova e olha só. Mais uma vez, três lado a lado ali, vai aumentando o grupo de caminhonetes na terceira fila. Olha o Chase Elliott ali, é o terceiro carro na fila do meio. Corey LaJoy vai mantendo a primeira posição. Destaque aí para o Corey Hein, tem atrás dele o Matt Benedetto, número 25. Depois o Matt Crafton, no número 88. Mas o líder é o Corey LaJoy. Corey LaJoy com o Tyler Ancron atrás dele. E você vê como o de Benedetto não tem mais a mesma ação que ele tinha. Por causa desse detalhezinho aí na frente da truck dele. Olha o Zane Smith. O Zane Smith veio por fora, ousado. O Corey LaJoy ensaiou bloquear. Balança, Corey LaJoy. Sobrevive. O LaJoy tentou pegar o side draft por dentro na curva. É por isso que a truck dele veio bem de lado, naquele sideways que eles chamam. Porque não se pega vácuo de truck que está por fora. Ainda mais na curva. Lipe, uma medida que a prova não está fácil são as salvadas que a gente já viu nessa prova. Incrível. Muitos pilotos dando salvadas incríveis ali. O LaJoy foi o último. Olha o LaJoy, sobe ali, agressivo para a frente do Zane Smith na fila de cima. E desce de novo na frente do Tyler Ancron. Vai fazendo o zigue-zague, corre o LaJoy, tentando manter a primeira posição. Fila de fora parece que está ganhando força, hein, Sérgio? Tá vindo forte ali o Zane Smith. Mas o LaJoy resiste, Lipe, na fila de baixo. O Tyler Ancron também está muito forte, né, com a caminhonete número 16. Olha, e só para você saber, o Stuart Friesen não abandonou a prova, viu, Sérgio? Ele continua correndo. Uau. Tá duas voltas atrás, mas ele está correndo. Agora subir o som aqui, vamos curtir a galera.
É, grandes visuais, sensacional ali. A gente vê como vão os carros dentro do pelotão e Corey LaJoie. Lipe vai liderando, se mantendo à frente do Zane Smith. Eu espero que vocês tenham gostado, como eu gostei, desse momento, dessas voltas que a gente acompanhou, nesse momento, só com o som dos carros. Maravilhoso. É por isso que a gente ama a NASCAR e ama os V8. Só, ficando bem para trás agora o Zane Smith na fila de cima com o número 38. Atrás dele ele tem o Chase Elliott e o Corey LaJoie. Eles ficaram juntos ontem nos duels, Lipe. Teve um momento que eles ficaram muito próximos ali nos duels ontem, no segundo duel. É, olha como vem rápido a truck do Zane Smith, uma empurrada ali do Chase Elliott e da truck 24 do Raja Karuth. O Zane Smith na altura ali do Matt Crafton, que vai tentando mais um título, piloto veterano. Será que o Zane Smith está trabalhando com o Chase Elliott aí, falando, ó, quem sabe domingo a gente pode se ajudar também, né? Se precisar. Opa! Olha só ali. Rapaz. Olha só pra cima, pra baixo. Que confusão em Daytona. Olha o Raja Karuth. É o Raja Karuth, veio ousado ali. Vai tocar. Raja Karuth não consegue. Acaba tendo contato com o Matt Benedetto. Atrás a confusão. E temos mais uma bandeira amarela, envolvido também o Daniel Dai. Mais uma vez o Daniel Dai envolvido no acidente. E a galera que vinha atrás conseguindo segurar ali a ponto de evitar o acidente. É, agora ali foi um pouco de culpa do Raja Karuth, né? É. Ele foi mais... E o Matt Benedetto não pôde fazer nada, né? Também daí o envolvido Benedetto de novo. Ó, o 24, ó. Tá. E aí o Raja Karuth. É. Sexta bandeira amarela da noite, Lipe Paiga. Tá animada a prova. Tá animada mesmo. Faltando 42 voltas para o final. Olha como ele encostou no carro do Chase, ó. Olha a marca da roda ali. Não, deu uma confusão danada ali, porque teve um grupo de carros que subiu, outro desceu. E o Raja Karuth, acho que ele ficou mais rápido e tentou colocar ali no meio, não deu. Então, quando você está no meio, na reta, tudo bem, mas fazendo curva, se você chegar perto do de baixo, você é sugado. É, olha, atenção no 24. É o 24, né, que você tem que ver que ele vai criar a terceira fila. Olha, ele vai embora na terceira fila, mas ele não teve como segurar, aí já estava meio perdido. É, olha lá o que aconteceu. Ele acabou tocando no Zane Smith. É, o que aconteceu é que quando entrou na curva, ele foi sugado pela truck do Corey Heim para dentro. Quando ele tirou um pouquinho, a truck, ela sai de uma vez. E ela foi muito para cima do Zane Smith. Para não bater no Zane Smith, ele tirou. E quando ele tirou, ele acabou rodando, né? Porque aí você desequilibra totalmente, olha lá. Aí ele foi para dentro, acabou encostando no 11. Quando ele foi corrigir, já não tinha mais... É, nesse ponto já era. Olha só como ele fica com o carro todo no ar. Não o carro, mas a parte central ali do carro no ar, olha só. Devido à diferença de inclinação. Porque tem inclinação da curva e a pista de baixo não tem inclinação. Sobe o som. Ele tem um grau. Ou tem pouca inclinação. Pobre Daniel Dai. De novo. Muito complicado. Quem tá ali, Lipe, também tava logo atrás, é o Ben Rhodes, né, que se envolveu naquele outro acidente no final do segundo segmento e conseguiu ali. E o Ty Majest também deu uma encostada ali, olha lá, o 98. É. O Matt Crafton sobreviveu. Ó, tá vendo? Deu umas duas, três encostadas ali, o Majestic. O Grantenfinger também passou ali, conseguiu passar. Não sei se recebeu algum contato, mas se recebeu, foi pouco. É.
É, e agora todo mundo deve parar, né, Sérgio? Ah, sim. Porque, teoricamente, 40 voltas é o limite, né? É. Da janela de combustível. Se não tiver pode ter prorrogação. Aí... Porque lembrando que o problema aqui também é que a pista é, são 4 quilômetros, 2 milhas e meia. Então, complica também numa situação de combustível. Se é uma pista de meia milha, você fica sem combustível, no embalo você chega nos pits. Mas assim é complicado. E o Rajan Karuf vai para a garagem. Sendo empurrado para a garagem. É, ele admitiu que ele se assustou com o Zane Smith chegando muito perto dele. Ele entrou em pânico e acabou errando. O Benedetto cortou metade da picape, mas voltou para a pista. Olha lá. Ó. Corey High no box. O IM pergunta se o 34 da Cup é da mesma equipe deste 38. O Zane Smith, a front row. Sim. É. Mesma equipe. No domingo eles terão três carros, né? 34, 38 e 36. E o Zane Smith vai estar no 36, largando na Daytona 500. A gente vê o Corey High sendo feitos os reparos no carro dele, na caminhonete dele. Ele tomou uma encostada ali naquele painel traseiro. E se eles não colocam essa fita, pode ser que o painel voe. Opa, Tyler Ankrum saiu primeiro do box, hein, Sérgio? É. O Max em segundo. Tá bastante disputada a prova, Lipe. Mais uma vez a gente vê aí o Raja Karu, o acidente envolvendo também o Parker Kleem. Olha o Grantham Figure 23 ali, conseguindo escapar. Mas aí o 43 do Daniel Dai tentou, mas foi a hora justamente que o Raja Karu fez o chicote para cima e atingiu o Daniel Dai. É, eu acho que a truck do Daniel Dai morreu. Foi ruim a piada? Foi, desculpa. Foi até porque o Dai dele não é Dai de morrer. Mas... É licença poética, velho. Pela sonoridade. O Dai dele, acho que é Dai de tingir. Ah, é. É D-Y-E. Tipo do tie-dye, né? Aquela... É. E o The Racing Memes mandou aqui, ó. Quase que veio mais um Big One para manter a média de um Big One por segmento. O Caruth decepcionou nessa. Não. Bom, 40 voltas para o final, então já passamos, já tivemos 60 voltas, né? Então essa questão, Lipe, aí, essa questão do combustível. Tem outra coisa também, eles estão em bandeira amarela agora. Sim. Então teremos mais voltas ainda em bandeira amarela, o que ajuda na questão do combustível. É, pelo menos mais duas, né? Porque como tem trucks em volta atrás, em volta em desvantagem, você tem que dar mais uma para ser a volta que eles param no box, as trucks que estão com uma volta de desvantagem ou mais. E aí depois você tem a volta de onde os pilotos escolhem, lado, cima, baixo, e aí a volta de relargada. Então... pelo menos mais duas aí. O Everton de Carvalho dizendo que esses caras são muito habilidosos, controle total do carro. O que seria um strike causou danos em somente 4 carros. Uhum. Um salve para esses pilotos. É. E o Adriano Magalhães pergunta, Lipe, aqueles totozinhos, até que ponto os pilotos aceitam? Ah, normal. Faz parte. É. Na verdade, aquilo é o que empurra eles, vai para frente, né? O Moisés Halber... Geraldo perguntou, Moisés aqui de Curitiba, o Kyle Busch não estava correndo? Na truck, não. Não. Apareceu, é porque apareceu ele ali durante as cerimônias, ele estava de macacão, porque tinha acabado de acontecer o treino livre da NASCAR Cup. Então ele estava com a roupa dele, com o macacão, do carro número 8. E eu me lembro, eu não sei que na hora eu não prestei atenção exatamente aonde que ele estava, mas devia estar com um dos seus pilotos, devia estar ali acompanhando, indo como dono de equipe, provavelmente incentivando o piloto, falando com o piloto, explicando sobre a pista, enfim, ou só de bobeira ali mesmo, porque a equipe é dele, mas é por isso que ele estava, que tinha acabado de acontecer o treino, não deu para ele trocar de roupa. É.
E o IEM fez um comentário interessante aqui. Falou, será que o Almirola, sabendo da saída do Harvey, quer ser o piloto base da equipe? O ano passado ele falou até em sair, e no Clash e no Duel 2 já está bem melhor do que no ano passado. Ele falou, quando ele ganhou o Clash dele, ele falou, nossa, não era nem para eu estar aqui, né? Era para eu estar aposentado e eu estou aqui indo para o Victory Lane, né? Ganhando um Duel. Eu não acho que ele... vai passar desse ano, não. Iemi, com todo respeito, você sabe que eu gosto de você, o Iemi. Sim? Sempre acompanha lá o meu canal no YouTube, canalnapista.com/ na pista. Mas, Iemi, isso que você falou, uma heresia. Comparar, deixar assim. Bom, talvez a intenção do Almirola, mas o Almirola sabe que ele é. Que o Kevin Harvick é muito melhor do que ele. Não tem nem comparação. E eu respeito muito o Almirola, tá? Não é que eu desrespeite o Almirola, não. Mas é uma questão que o Harvick é muito melhor. Você viu quantas trucks pararam no box agora, Sérgio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, garantindo combustível. 10, 11, 12. Então temos 12 que não entraram e outras que entraram agora nessa última volta antes da relargada para garantir o combustível caso haja uma prorrogação. O que coloca eles numa certa vantagem. Se acabar a corrida na primeira tentativa, não. Mas se tiver uma prorrogação, com certeza. O Diogo Oficial pergunta se o Buxina, equipe nova, ainda está vendendo chocolate. Não. Não. Vende outras coisas agora. Na verdade... é liberado lá, né? Então, sim. Mas não falei nada. É. Só falei que ele vende outras coisas. Ué, mas a nossa obrigação é informar que é uma empresa... que vende maconha. O Beckman dizendo aqui, sou a favor de mais piadas de Lipe Paiga. Vamos pensar algumas. Lipe, deve ser o tio do pavê. O Pastrana também tem danos ali atrás na truck dele, né, Sérgio? Naquela parte interna ali, ó. Eu não entendi exatamente o que o Pastrana disse, mas ele falou alguma coisa como pular de um avião sem paraquedas. O Pastrana está curtindo. Está curtindo. Olha aí, voltando à pista, o Derek Krause. Olha quantas trucks pararam agora, Sérgio. Olha lá, inclusive o Nick Sanchez. Pole position, Nick Sanchez voltando. Friesen. O Stuart Friesen trabalhando, né, no carro. Mas ele tem a política de 6 minutos, hein? Mas, Felipe, as luzes do safety car já estão apagadas, hein? Sim. Então teremos a relargada. A equipe do Matt Crafton falou que quando der bandeira verde não é para ele economizar nada, porque pode voltar a chover e de repente essa prova pode acabar antes. Então mandaram ele acelerar e ir para frente. Isso vai dar toda uma dimensão agora nesse final de prova. Vamos ver aí a tentativa dos pilotos. Tudo pronto para o reinício da prova. Temos ainda ali o Corey LaJoy ao lado do Tyler Ancron, Corey LaJoy com a caminhonete número 7, Tyler Ancron com a número 16. O que que é, Libe? O Carrasco colocou que o Chorãozinho vendia antes o Mata Larica e hoje ele vende o que dá Larica. Felipe Passo colocou o buchinho vendendo maconha e foi preso no México, hein? Nada a ver uma coisa com a outra, pessoal. E lá é legalizado, tá? Agora sim, o safety truck para fora da pista. Vamos ver Corey LaJoy na parte de dentro, Tyler Ancron na parte externa, bandeira verde. Pé
bela pulada do Corey LaJoy. Atrás dele vem o Zane Smith. Zane Smith ainda na parada. Matt Crafton é o segundo na fila de cima, atrás do Tyler Ankrum. Olha aparecendo aí, Lipe, o Tanner Gray com o número 15, hein? Tanner Gray vai empurrando o Zane Smith. Zane Smith por baixo, ficou o Corey LaJoy. Ficou no meio o Corey LaJoy, perde posições. Perdido o Corey LaJoy. Não tem ninguém ajudando. Não tem como fazer nada o Corey LaJoy ali. Mas por que abandonaram o LaJoy, cara? A pergunta não é essa, Lipe. Por que abandonaram o LaJoy? Por que deveriam ajudar o LaJoy? Porque alguém deve ajudar alguém. Então, cada um ajuda a si próprio aí. É, é justo. Zane Smith vai liderando a prova. Ele quer vencer pelo segundo ano consecutivo. Olha o balançar ali. Olha o balançar com o Tanner Gray, com o número 15. Tanner Gray agora empurrando o Zane Smith. Olha, atrás dele tem o Cole Howard. Atrás tem o X. Olha, tem... E logo atrás ainda tem o Ty Majeski. Então tem muita gente boa aí nessa fila de dentro. Tem muita gente boa na fila de fora. Vamos ficar de olho. E ainda faltam 34 voltas, Lipe. É. Tá todo mundo com muita vontade. Isso tá muito legal. Ó, o Chase Elliott tá ali também na fila de fora, né? É o terceiro carro. É ele mesmo. É ele? É. Terceiro é carro. É o Chase Elliott, com o número 35. Zane Smith agora vai liderando, tem atrás dele o Tanner Gray. Raja Karuf, a pergunta para ele, tá no background, tá aí. É apenas a quinta prova dele na Truck Series. Didn't want to jack up the 35, so I just filled ele estava empurrando bem. Mas que ele acabou caindo ali no meio, ele não queria estragar a corrida do 35. Mas ele falou que acabou rodando e não sabe o que aconteceu depois. I can't say enough about the men and women at GMS Racing and General Motors Chevy. Agradecendo a equipe toda, os patrocinadores, especially Belleville Seats, Alpine Stars and Bell Helmets. So wish it worked out tonight. Daniel came over and gave a big hug to Raja before our interview. Tava fazendo uma boa prova o Raja Karuf. Ano passado ele não fez boas provas, não. Me parece que esse ano, é difícil dizer por Daytona. É foco, né? Mas me parece que ele tá melhor esse ano. Bandeira amarela, hein? Não? Chuva. Bandeira amarela. Não, me parece que esse ano, Lipe, ele tá, o carro tá melhor, a situação tá melhor. Chuva ou problemas com não, o... Jason White. Jason White. Da... Amy White. É... É o Jason White canadense. Foi chuva. Chuva. É. Olha, eu... Vamos torcer, né, ali, para que seja como anteriormente, que a chuva sim veio rapidamente e parou. Ó, a equipe tinha avisado, né? O Matt Crafton para pisar tudo quando desse bandeira verde, porque podia voltar a chover. Aí o acidente. Ficou fora do ar, né? As rodas da frente ali ficaram fora do ar. Olha o telão, que maravilha ali. É. O maior telão acho que é o do Texas, né? Era de Charlotte, depois passou a ser do Texas. É. Entre os que são utilizados na NASCAR. É. Evidentemente, não sei em outros lugares. Eu acho que era do Texas, porque... É, olha aqui, ó. Essa notícia é de 2014, tá? Então é um pouco antiga, mas eu me lembro quando isso aconteceu. Que o Texas... Mostra a maior televisão de HD do mundo, na época, né? Não sei se agora ainda é. São
não sei o tamanho, mas é muito grande do Texas. É o equivalente, Lipe, a um prédio de 12 andares. Hotelão do Texas. Bela TV, hein, amigo? É equivalente a 12 andares. Aqui na minha pista. Mesmo que seja um andar mais baixo, são 12 andares, né? E chuvinha, sai pra lá. Steady mist. Steady mist. O Lipe gostou dessa palavra. Ué, mist. Okay. Não sou eu não, é o Bob Pockers. Eu sei, mas você gostou. O Lipe gostou da palavra mist. O Lipe, inclusive, eu vou revelar um segredo do Lipe aqui. Ele falou isso aqui no Band Esporte. Ele vai inventar alguma coisa que eu falei. Ele disse que se o Kyle Busch ganhar as 500 milhas de Daytona... Não falei nada disso. Ele vai dye o hair dele, o cabelo dele. Ele vai dye o cabelo dele. Quer que eu vou... Mas não é matar, ele vai tingir o cabelo dele. Vai tingir de verde. No way. Isso não vai acontecer, Sérgio. É isso aí. O Adelson pergunta... Eu prefiro apostas em dinheiro. O Gabriel Leonor dizendo aqui, vamos falar de coisas de NASCAR. A Deegan vai correr bem na próxima. Com o Deegan. Eu gostei de ver a Deegan hoje, Lipe. Já que estamos falando da Deegan, o que, que é, Lipe? O Gambito mandou uma... Fala primeiro, depois eu vou ler. Não, eu queria saber a tua opinião. Eu gostei de ver a Deegan. Ela tá indo muito bem, cara. Ela começou ali na... Equipe boa, deixa eu ver, né? Aqui. A Diga, ela começou na sexta fila. Ela chegou a andar ali na frente, avançou. Sim. Tava fazendo um bom trabalho. E achei ela mais tranquila, achei ela menos midiática na entrevista Isso. dela. Achei ela um pouco mais madura ali na entrevista dela. É, olha, o André Silva de Oliveira tá perguntando se tem previsão de chuva para domingo, Sérgio Lago. É, a princípio, 2%, né? Tipo, a chance para domingo é muito, é mínima. É, o Gambito Gonzalez falou, olha, eu vou ler o tweet dele inteiro. A NASCAR precisa contratar a Fundação Cacique Cobra Coral, que controla o tempo do carnaval aqui no Rio de Janeiro. Para resolver o problema do tempo da NASCAR. Fundação Cacique Cobra Coral, Gambito. Mandou bem demais. Aí, Lipe, a gente vê os pilotos que ganharam mais posições. Olha só, o LaJoy, o Ancrum, Colby Howard, Tanner Gray e o Chase Purdy. Belo trabalho desses pilotos, hein? É. Não, o Corey LaJoy é muito bem. Ele tá, nessa foto, ele tá com mullets. Já. Falando sobre o Corey LaJoy agora, Lipe, eu acho legal o Corey. Olha só que coisa, não gostei dessa imagem. O Corey LaJoy, Lipe, ele tem uma coisa interessante. Interessante não, eu acho legal ele. Ele devia tentar participar de mais provas da Truck Series. Eu acho. Ou talvez da Xfinity Series. Outras, é. E, porque assim, porque ele tem um papel, apesar de o pessoal gostar dele e tal, ele não tem bons resultados na Cup. Mas se ele começa a obter bons resultados na Truck e na Xfinity, isso pode alavancá-lo, pode criar uma situação que ajude o Corey LaJoy na carreira dele. Sim. É, eu acho, concordo com você, gênero, número e grau. É, como eu já disse antes, o Corey LaJoy é contemporâneo de Bubba Wallace, Blaney, Elliott e muitos outros pilotos que hoje estão em destaque na Cup Series. E ele venceu o campeonato da Arca em cima desses caras. Então, ele é um piloto bom. Eu acho que ele merecia um carro melhor na Cup Series para poder andar junto com esses caras. Ele ganhou o campeonato em cima de Larson. Um cara bom. Olha, tem uma pergunta aqui boa. Vou perguntar pro Sérgio Lago. Quem? Qual é? Quem perguntou? Deixa eu ver, que eu perdi agora. Acabou de... Paulo Rogério, já vi aqui. Paulo Rogério perguntou qual era o carro que você pilotava nos anos 80, nas noites cariocas. Nos anos 80? É.
Dodge Dart. Olha, rapaz. Esse aí tava com a dinheiro pra gasolina pronto. Tava em dia. Mas não era meu, não. Não, de quem era? Do meu pai. Ah, não importa. Tava disponível ali pra você? Tava disponível. Então tá bom. O Kleber dizendo aqui, Lipe, que vai estar começando hoje no Twitter. O Kleber está começando no Twitter por causa da NASCAR. Legal. Rapaz, bacana. E em agosto estarei em Watkins Glen na Cup. Muito legal. Tem uma galera que vai, brasileira, que vai para a NASCAR. A gente até, o Lipe mencionou ontem, o Neymar da Agostinho agora está lá em Daytona. Inclusive, quando me perguntaram o preço dos ingressos, eu perguntei para o Neymar. Que eu não sabia de cara, mandei um WhatsApp para ele, quando o Flávio Nelson perguntou o preço, ele falou os preços, deu uma ideia lá dos preços, que os preços fixos, né, para a Truck Xfinity e para os duos, é um preço só ali, imagino que tem alguns melhores, mas de maneira geral, e na Daytona aí, nas 500 milhas de Daytona, aí tem uma certa variação de preços. Sim. Olha, a Sabrina Pós está falando que assim que o Corey LaJoy tirar o mullet, ele ganha. Ele tirou. Ele está sem os mullets. Eu vi uma entrevista dele ontem, depois da classificação da Cup, e eu vi que ele está sem os mullets. Então talvez seja a hora dele, hein, Sabrina? É. Lipe, essa questão aí da bandeira amarela longa, que até agora, né, a gente não houve bandeira vermelha, isso ajuda todos os pilotos em termos de combustível. É, tá, eu acho que agora está tomando. Agora vai deixando os pilotos tranquilos. O André Silva de Oliveira perguntou se alguma mulher já venceu em alguma categoria da NASCAR. Boa pergunta. Olha só o Henrique César dizendo, se o Kyle Busch vencer a Daytona 500, eu pago uma rodada para vocês aí no estúdio. Pulou. Vou gravar, hein? Quem que falou? Vou anotar para ver quem foi. Eles sabem que a gente esquece quem foi. O Henrique, você vai pagar uma rodada para toda a galera aqui do Band Esporte na sexta-feira às 5 da tarde. Vai ter uma galera aqui. E tem, hein? Agora já tem pouca gente, porque quase meia-noite. É. Não, agora tem. Contando nós dois, estamos em 5 aqui, hein? Tem o Max aqui na parte de som, o Fabrício Romeu ali e o Betinho aqui. Somos em 5. O pessoal tá falando que vai pagar rodada de cerveja pra gente. Agora o Patrick tá pedindo a foto do Dodge Dart do seu pai, Sérgio Lago. Vai lá ver, não sei se... Nunca tirei foto, não. Qual era a placa, Sérgio Lago? O José Delvec pergunta se meu pai é o Mário Lago. Não, não tem nenhum parentesco com o Mário Lago. O Caio Richelli diz, Henrique, dizendo como é ótimo matar a saudade da Truck Series. Está boa a prova mesmo. Pena, o que está atrapalhando essa prova é essa questão da chuva. Porque a prova em si está ótima. É. A prova em si está muito boa. Com bandeira verde, está ótimo. É. Olha, o Bruno Ferreira está falando aqui que a rodada é de água mineral. Ele falou que vai pagar uma rodada, mas é de água mineral? Não quero, não. E o André Silva de Oliveira pergunta ali se alguma mulher já venceu em alguma categoria da NASCAR. Então, eu não lembro. Eu acho que não. Acho que da Arca já venceu. Quando era a Arca... A Deegan ganhou. Sim, a Deegan ganhou. Mas a Deegan já ganhou na K&N também. Sim, mas nas três principais eu acho que não. Não, acho que nunca. É. Eu não me lembro. A Danica Patrick já foi pole position para as 500 milhas de Daytona. Inclusive o recorde da pole é até hoje dela. Dessa era de restrictor. Corria plate, com, né? 10, né? Corria com 10. Com 10. Patrocinado por... Como é que é o nome daquela? GoDaddy. GoDaddy. É patrocinada pelo GoDaddy. E a pole dela foi 193 milhas, ponto alguma coisa, que permanece o recorde de restrictor plate, né? De carros restritos até hoje. É.
Aí temos, galera, amanhã, 14h45, sábado, ao vivo, Resende e Flamengo no Campeonato Carioca 2023. Lembrando que Band Esporte está transmitindo o Campeonato Carioca, então não perca, seja você do Rio ou não, porque é um grande campeonato. Eu, pelo menos, acompanho assiduamente. Olha, o... principalmente jogos do Flamengo, mas acompanho. Vai lá, Lipe. O Thiago Paes está falando que, já que é para fazer promessa, se o Bubba Wallace ganhar no domingo, ele paga o churrasco para a rapaziada aqui. Maravilhoso. E o André Silva de Oliveira está falando que cajuína é melhor que cerveja, né, Sérgio? Com certeza. A Bruna está falando que tem uma música chamada Mist, de uma banda chamada Atis. Falou para ouvir. E a Yasmin Milari falou que se o Truex vencer a corrida, a Daytona 500, ela falou que paga uma semana de rodada de qualquer coisa porque a gente quiser aqui do Band Esportes. Ai, Yasmin! Ai, Yasmin, olha que, olha, vamos ter bandeira vermelha. Estamos com bandeira vermelha ali. Então é o seguinte, Yasmin, o Truex eu acho que tem mais chance do que o Buxinho, hein? Não sei não. Se bem que o Truex está com Toyota, né? Bubba. O Truex está com Toyota e quer dizer... Não é, não estou indo contra a Toyota, mas a Chevrolet mostrou mais força na... Ah, mas o Denny Hamlin nunca pode... Você vê que o Bell chegou bem no final, o Denny Hamlin também. Eu acho que você não pode tirar esses caras fora do baralho, nem o Martin Truex Jr. É. 27 voltas faltando para o final, galera. Vamos aguardar aí, vamos ver a chuva caindo um pouco mais forte. Agora, deixa eu dar uma olhada aqui de novo. Eu estou vendo a previsão aqui, tá? Porque, obviamente... É onde a gente pode ver, eu até digo o site, é weather.com, é um site bem, bem bom de tempo. Por exemplo, de novo, eu estou vendo Daytona Beach, Florida, isso aí não é exatamente Daytona, não é na praia, é perto da praia. Mas está dizendo nublado com 17% de chance de chuva. Às 23 horas, que vai ser daqui a uma hora... Lá, 7% de chance de chuva. E, no entanto, estamos vendo isso. Isso já aconteceu antes na NASCAR. Já. Lipe, não me lembro em qual pista foi. Será que foi Michigan? Não me lembro agora, mas aconteceu uma vez que a previsão era zero de chuva. E choveu, não parava de chover. Bom, o ano inclusive, passado... a prova teve que ser... Acho que essa prova teve que ser adiada para o dia seguinte, porque não parava. Bom, e você lembra o ano passado... que alguém lembrou aqui da neve em Las Vegas, estava bandeira verde e começou a nevar no meio, não é que choveu, não, começou a nevar no meio da bandeira verde, os caras pararam a corrida. Sérgio, a truck número 30 do Chris Hacker teria que ir para o box de qualquer jeito, a NASCAR chamou porque ele está com problema no transponder, eles vão ter que trocar o transponder do carro porque ele não estava marcando volta. É. E agora a situação é mais séria, que a gente vê que os carros estão sendo cobertos. É. Então isso já não é um sinal legal perder a pista. Pra caramba. É. Como dizem os americanos, perder a pista. Está com muita chuva e aí eu já diria que aumenta a chance da NASCAR dar essa prova como encerrada. Vamos. Que horas são? Não, são 10 horas da noite ainda, horário local. Então ainda falta... Ah, não sei, vamos ver. Ou seja, o que eu quero dizer é que não é tão tarde assim lá. Não. É tarde, mas não é super tarde. Aí o Zane Smith é o líder da prova. Está parando numa boa situação. Se chover para ele, é ótimo. Acredito que ele até gostaria de vencer sem ser na chuva. Que é um piloto que a gente viu, tem um currículo vitorioso. Aí o é diferente, né, Lipe, de um piloto que a chance dele vencer normalmente é mínima. Sim. Aí tá na frente, começa a chover, o piloto fica louco, né? Ele quer mais, quer que chova. A corrida logo. O que você acha? Muita chuva aí. I picked a good time to get to the lead. Eu escolhi uma boa hora para liderar. Man, this is the hardest rain I've ever seen in my life.
Essa é a chuva mais de... Essa é a chuva mais forte que eu já vi. Mais forte que eu já vi. You told me earlier today how good this truck was. You guys had a plan and strategy that if you couldn't get stage points early, you were going to hang out and play that strategy. You and Chris Lawson played this race perfect. Yeah, I mean, I decided to tag along with a few that I trusted there in Chase and Corey, and it was just it was scary up there at times. Three wide, going for stage one points. I knew it wasn't going to work out. So fortunately, got our loves, Chase Elliott, com Corey LaJoy. Love speed go forward F-150. I'm still trying not to say Mustang. Gostando up front at the right time and. Ele está confundindo. Ele chamou a pickup dele de Mustang. Porque como ele está andando com o Mustang lá na Cup. Mas ele disse que tá bom. Olha lá o Carla Joy, sem mullets. When you reflect on the race that you've had so far, what's been the biggest learning lesson for you? Well, just seeing the way these things move around in the draft and the way they suck up and you know how they react to people around you, behind you, beside you. So that's been a learning curve, but I mean, the truck's driving really good, and at the end we were just kind of riding, waiting for something to happen in front, and then we were going to go. Well, you took this truck's field to the green flag. Walk us through that first lap and just what was going through the emotional side of your prova. Body. Yeah, for me, I just didn't want to get too far out front to let the outside go around me, and that's exactly what happened. So, really getting acclimated to the way these things are driving, and I hope it dries up because I think we got a truck. O tempo segue, porque nós temos bom equipamento. For the rookie out of Miami. Ele estava explicando ali a largada, né? Porque lembra que a gente até discutiu isso sobre o piloto que largou ao lado dele, o Ty Majeski, ter cruzado a frente dele. Ah, isso aí foi pré-24 horas de Daytona, que a Ford colocou uma equipe com a Hayley Deegan, com o Harrison Burton, com o Ben Rhodes. A Hayley Deegan e o Ben Rhodes terminaram em terceiro. E o Zane Smith e o Harrison Burton venceram a prova. Ó, parece que tá um pouquinho melhor, será? A Lívia Castriotto, Lipe, lembra um fato importante aqui. Perdão, vocês falando da pole da Danica, hoje, 17 de fevereiro, fazem exatos 10 anos dessa pole. Antigamente o pole day, o dia da pole, né, era num domingo. Lembro porque eu estava em Orlando e foi o único dia de atividades que eu não fui para Daytona. A TV americana só falou desta pole a semana inteira. É, eu sei. Exatamente. I swear, if he Mickey Mouse his way into this, I'm gonna be so mad. But other than that, I'm really happy with my number 19 Napa Auto Care Chevrolet. It's really, really fast. So hopefully this rain dries up and we get the Titans out there and get the racetrack. Ele está dizendo que a track dele está muito boa, que ele espera que seque, porque ele acha que a gente pode ganhar. O Sérgio Valente dizendo que o pessoal vai dar lógica em Daytona JJ. Olha, ia ser um negócio fora do comum o JJ ganhar essa Daytona 500. Ele quer que... Ó, tá vendo? Não tá nem chovendo aí, Sérgio. Tá todo mundo sem guarda-chuva e a gente não tá vendo pingar nada. Mas é que choveu demais. Deu uma umedecida feia na pista. É, a gente tem que torcer para que seque logo, né? Porque o problema é que chove muito, o asfalto fica bem muito molhado e aí demora a secagem, mas acho que é o que tem que ser feito aí. Aí o Rossevaro e o Pastrana conversando. É. E o Paulo Cardoso, alemão, lembra que a Danica Patrick já venceu na Indy em Motegi 2008, mas aí foi na Indy, né? É uma pista que não existe mais, né? Que depois do tsunami lá, do furacão, sei lá o que foi, nem lembro mais se foi o terremoto, alguma coisa destruiu a pista de Motegi, que é uma pista da Honda. O circuito oval foi abalado, teria que ser colocado abaixo para ser reconstruído, e a Honda resolveu não fazer esse investimento, já que não tem mais corrida da Indy no Japão, não tem, a NASCAR correu uma vez nessa pista, inclusive. É uma pista muito legal, que hoje em dia só dá para a gente ver e jogar nos videogames, porque apesar da Honda não ter demolido o circuito oval de Motegi,
o Twin Ring Moteg, né, que é o oval. A pista de Moteg continua, o circuito misto lá, que tem 3-4 traçados diferentes, mas o oval não pode ser utilizado. O Carrasco também menciona que hoje fez exatamente 10 anos dessa pole da Danica. Valeu, Carrasco. O Oswaldo pergunta, quando o internauta fica perguntando demais, se vocês bloqueiam. Não. De pá, de menos. Eu não bloqueio ninguém. Também não. Eu bloqueio, as únicas pessoas que eu bloqueio, na realidade, é quando é anúncio que eu não pedi aquilo, que agora isso acontece. É alguém que está pagando o anúncio, a pessoa que eu não conheço, e fica colocando coisa no meu timeline, aí eu bloqueio. Mas se botar qualquer comentário aí no meu, eu não bloqueio. Eu também não. Não, a não ser que xingue, alguma coisa assim. Não, mesmo pode xingar, tudo bem, eu não bloqueio. No meu caso, eu não bloqueio. Olha, o Jefferson Kern, nosso amigo aqui, narrador, ele narra... Grande Jefferson Kern. Narra o Imperial Endurance aqui no Band Esportes também, junto comigo. Ah, Indy, né? Indy, mas aqui no Band Esportes. Ah, no Band Esportes, Imperial Endurance, é. O Jefferson Kern mandou uma foto aqui do não, Dodge. Não, era esse não, queria. Dodge do Sérgio Lago nos anos 70. Queria, não é esse não. E ele não mandou uma foto do Dodge do Richard Petty. Queria eu que fosse esse. Não, o meu era muito legal, mas não é esse não. Não é esse não. Podia ser, hein, Jefferson. O Patrick diz, se o Keselowski ganhar, eu restauro e dou o Dodge de presente pro Sérgio. Olô. Porque isso não é zebra, é a floresta inteira. Uau! Patrick, olha, essa eu vou gravar, hein? Quem tem que ganhar? Brad Keselowski. Ah, meu Deus do céu. Ó, não é difícil isso acontecer. Pô, será que vou ter que torcer pro Brad Keselowski? Olha lá os... Porque não tem problema nenhum, mas... Aí se tiver um acidente, vão dizer que a culpa é do narrador. Da gente que tá falando do Brad Keselowski. A gente não, vão falar que a culpa é sua. Bom, os Air Titans estão na pista, então já começou o processo de secagem, já que não há mais chuva. E aí, Matt Crafton. You said that was the worst the truck's been all night right before this came out. What's unfolded? I didn't say it was the worst truck's been all night. It was more the outside lane. The guy that was leading the outside lane just wouldn't back up to me so I could get to him to push him. Our truck was really good, but you got to have somebody in front of you that knows how to back up to you so you can push, be able to push him. And I wouldn't be able to push him until I got just before the corner, so we couldn't make the outside lane. Matt Crafton falando uma coisa interessante, Felipe, sobre a necessidade de ter alguém à frente dele para que ele obtenha a melhor velocidade, né? All night. Ele falou que a truck dele não tá boa para andar na frente sendo empurrado, mas que ele tá bom para empurrar. Empurrar, exatamente, que tá ajudando ele, ele tá sendo bom para ele ser empurrado. Ele falou, é legal quando tem alguém bom empurrando e quando tem alguém na frente bom para eu empurrar. Ele que é tricampeão da categoria, né? Sabe bem como andar, né? Todo mundo tá falando aqui, ó, ele não se aposenta, não se aposenta. Aí, ele não tá velho, deixa ele correr. Menards on board with you to be able to come in with all the experience that you have, all of these rookies still. Felipe, essa pergunta, vamos ver a resposta dele. É inacreditável ter esse patrocinador, a Menard, 20 anos, né? Work at Menards, all the people, the vendors at Menards, as pessoas que trabalham lá, nos dão essa oportunidade. Não, é um recorde. A dupla, a Menard patrocinando um piloto só, é o recorde de uma companhia patrocinar um piloto por um número grande de anos, que era do Richard Petty, né, e do STP. Não é que tem patrocinadores que estão há mais tempo na NASCAR, tá? Não com o mesmo piloto. Com o mesmo piloto, essa dupla é a maior dupla, a dupla que tem mais, há mais tempo. Um patrocinador e um piloto. 522 largadas, 3 campeonatos, 15 vitórias, 312 top 10. Tá bom pra você, não? Essa dupla aí, Matt Crafton e Menards.
É, o mais impressionante para mim foram os três campeonatos do Matt Crafton, que ele teve esses títulos já como veterano. Sim, sim. Ele já não era um piloto novo, era aquele piloto que só fazia a Truck Series. E foram dois anos incríveis ali, quando ele conseguiu o campeonato consecutivo e depois conseguiu o terceiro. Esse ano a gente não deve ter o Todd Bodine, né, Sérgio? Ele que conseguiu completar a largada número 800. É, não, acabou. Todd Bodine se aposentar, então pois. A gente acredita. Pois, no sentido, ele não vai competir mais. Que eu saiba. Aí, o Tanner Gray. Tanner Gray andou bem o ano passado, né, Sérgio? Sim. Obviously, having this damage is going to make it tough, but everybody from Tricon Garage has brought a really fast Stedon Tools TRD Toyota Tundra. Ele que também é um piloto Toyota e que também foi colocado na Tricon, que é a equipe do David Gillan, pela Toyota, né? A equipe, a Toyota transferiu tudo que ela tinha na equipe KBM, do Kyle Busch, para a equipe do David Gillan. Com isso, levou Corey Heim e o Tanner Gray up on top of the stand there. I don't have a lot of experience being up front in these things. Dizendo que é interessante que ele falou, não tem muita experiência de ficar na frente nessas provas. Ele falou comigo sobre estratégia, falando com o spotter dele. Sobre o spotter dele. Good guy to talk to, Coleman Pressley, one of the best on the roof there is. Amanda? Currently sitting in the 12th position, Carson Hocevar absolutely wants to finish this race here at Daytona. When you look at the race that we've had so far, pretty disjointed out there with the rain and the cautions. What do you make of it? I mean, good old truck series, right? It's a full-blown chaos. You don't know what's going to happen the next lap. Dizendo que está grande caos, você não sabe o que vai acontecer na próxima volta. É como o truck series. Travis Pastrana, he's used to being either all the way out or firewall deep, and that's what we want to do. We want to be up front. We want to have a shot to win. Nós queremos ter uma chance de vencer. Diz ele sobre... lembrando que ele é companheiro do Travis Pastrana, né? Por isso que ele está falando com o Travis Pastrana, que ele está acostumado a vencer. Overall, our truck handles really good. It drives just fine. Nosso truck está indo muito bem. I wish I could have got those last five laps if I knew that was going to end it. Well, you told me that Daytona is not your favorite racetrack, but we talk about the good old truck series. What's your intentions on the season? I want to win races. I'm here to win races. Qual a sua intenção na temporada? Eu quero vencer provas. Eu estou aqui para vencer. There's 35 other ticket time bombs, and they think I'm the 36. We're just sitting in line waiting to crash almost. We're all real greedy at times, but it's entertaining for the fans, and that's what's more important. Às vezes nós somos muito greedy, seria nem ambiciosos, queremos demais. Mas acaba sendo bom para os fãs. The effort that this team has put in to start off this full season range for the championship. How has this race unfolded for you? Como que essa prova está se desdobrando para você? The game we started in the back, then we had a good strategy right there. Trás, estamos com uma boa estratégia. For a little bit, but, chegamos na frente por um tempo. Some of the guys depois caímos para trás. Desenvolvemos nosso drift. They have to stay on the bottom and just kind of make them push me, but no, it's a blast de baixo, up front and hopefully keep going. When I first came over, nerves was one of the words that you used. You said it's getting pretty hectic. It's nerve-wracking. How do you manage all of that when you're behind the wheel? Yeah, I mean, we led some laps last year here in this race, so como é que ele lidar com essa situação de estresse ali atrás do volante, né? With some of these guys with aggressive pushes, so already had a little bit experience with that, so and we have some. Ele falou que ele tem um certo tipo de experiência com isso, apesar de ser trying to keep it cool and stay calm. Uma corrida que ele tem que se manter um pouco calmo. Thank you, Jamie. Got e a cabeça no lugar. Olha lá, Zer Titans. Olha que lindo, tudo junto. Por enquanto, sem qualquer previsão para o reinício de prova, mas a NASCAR está tentando. Sim, e não está chovendo mais, né? É. Parou totalmente, então... Amanhã teremos a NASCAR Xfinity Series, primeira prova da temporada aí mesmo em Daytona a partir das 7 horas da noite e no domingo a partir das 4:30 da tarde teremos a prova da NASCAR Cup, as 500 milhas de Daytona, a primeira da temporada e também sempre a mais cobiçada da temporada, é a prova que
todo piloto quer vencer, nem todos conseguem, e teremos aí as 500 milhas de Daytona, 4h30 da tarde, com um supermotor, às 3h30 da tarde, o Eurípio Paiga comentando sobre a prova. É. Falaremos sobre essa prova também, enfim. Vamos falar sobre a mudança das regras também, que é importante para a gente saber, falar sobre isso antes da corrida. Tem um monte de coisa legal para a gente falar sobre as mudanças também, né? Então tem várias coisas para a gente discutir. Uma hora antes vai ser bom. Temos aí a imagem aberta de Daytona. Deixa-me ver mais. O Gabriel Leonor pergunta cadê a Jess Punch, sinceramente não sei. E a Débora Meneghello pergunta que história é essa do Buxim ser preso no México. O Buxim é o seguinte, ele foi passar as férias no México, ou passar uns dias no México. É muito comum a americanos passarem dias no México, porque é do lado ali. Pertinho. É mais quente, mais tropical, tem os resorts bem legais. Ele foi para uma praia... Acho que ele foi para a área de Cancún, eu acho. É, então, é isso pra, aí. Para aquela área. É, não sei se ele foi para Cancún, mas foi para aquela área. É. Para aquela área ali, mais no sul do México. E na saída, dele, né? Na saída, isso não está dito, ninguém falou, pelo menos eu não li em nenhum lugar, mas assumo que ele tenha ido no avião particular. Não, foi no avião particular. Foi. Porque é como esses caras viajam. É. Como esses pilotos viajam, é super comum... um piloto ter um avião particular nos Estados Unidos. O avião particular nos Estados Unidos é relativamente barato, tá? Não é uma coisa cara. Quer dizer, digo, teco-teco é uma coisa que muito americano tem, sim, muito. Não é o caso já... do Cabucho. Sim, não é o caso do Cabucho, mas um jatinho, alguém que tenha mais grana, é comum ter o jatinho. É super normal. Você tem uma ideia. O John Travolta tem um Boeing. Ah, sim. Então, assim, é onde chega o nível. Então, tem um jatinho... Esse cara tem um Boeing, ter jatinho não é nada. Mas enfim. Então, aí, eu sei exatamente, porque foi por isso que ele não teve problema para sair dos Estados Unidos. Sim, exatamente. E aí na saída, e aí na volta, na alfândega lá no México, encontraram uma arma entre os pertences do Kyle Busch saindo. E a arma dele, é a arma que ele carrega. É uma arma que ele carrega legalmente nos Estados Unidos, onde é permitido. Então, assim, e não estou entrando aqui no mérito se é bom, se é ruim ter arma, eu estou dizendo que ele tem e ele tem legalmente nos Estados Unidos, mas ele não poderia ter levado para o México. Então o México, a justiça mexicana deu uma multa para ele e condenou ele a quanto? 3 anos, né, Lipe? Condenou ele a 3 ou 4 anos, não me lembro agora exatamente, de prisão, mas ele já tinha saído, porque ele foi condenado depois que ele voltou para os Estados Unidos. Isso tudo, só para você ter uma ideia, essa condenação aconteceu super rapidamente. Em uma semana ele foi, ou 2 semanas, ele foi condenado. Mas de qualquer maneira, deve ser alguma coisa da lei do México lá. Mas ele voltou, está nos Estados Unidos. Eu não sei qual o status. Ele foi condenado há 3 anos. Não, não, sim, sim. Mas eu não sei qual o status, se ele pode voltar ao México ou não. Teoricamente, não. O que ele explicou foi o seguinte: ele tem essa arma, ele estava na mochila dele, ele não tem problema nenhum para sair dos Estados Unidos, porque é permitido aqui, inclusive porque ele estava no avião dele. Só que na hora de sair de lá, ele teve esse problema. Ele foi perguntado se ele começou a carregar essa arma depois que ele esteve num tiroteio no shopping o ano passado, né? Deu um tiroteio no shopping e ele estava lá com a família dele. Ele disse que não, que ele já carregava a arma. Mas isso não foi a polícia mexicana que perguntou? Não, foi? Não, os repórteres. Ah, os repórteres dos Estados Unidos. E aí, ele, inclusive, perguntaram por que ele carrega a arma. Ele falou, não importa. Tanto faz o motivo. Eu carrego. E ele pode carregar, e é legal nos Estados Unidos e tudo bem. O que ele não podia é ter levado ela para o México. Olha, aí falamos de Todd Bodine, ele está aparecendo aí, né, Sérgio? Todd Bodine à direita, Trevor Bayne ao meio, e à esquerda a Caitlin Vince, que é repórter, e ela é a esposa do novo crew chief do Alex Bowman, que inclusive fez a pole aí, que é o Blake Harris. O André de Castro pergunta se a gente sabe se o Kraft é dono do 88. Não.
Os donos dos números é a NASCAR. A dona dos números é a NASCAR. Não, mas ele perguntou do carro ou da... Porque às vezes tem aqueles caras que... Não, ele perguntou se, se ele é dono do número 88 da Truck. Não, ele não é. Ele não é a dona. Ninguém é dono do... A NASCAR é dona dos números. Isso. Porque ele já correu em várias equipes e sempre com 88. Acho que ele corre na Tora há muito tempo, mas de qualquer maneira... Ele pode até conseguir levar o número. O número pode ser transferido de uma equipe para outra. Mas o dono é a NASCAR. Ó, o Keco Gomes está falando, a gente tem que sempre ver a metade do copo cheio. Com essa paralisação, por exemplo, por causa da chuva, nós temos mais tempo para curtir um bate-papo com o mestre Sérgio Lago. O Diogo falando que o Buchinho foi preso no México com arma na mão e agora tá fazendo o patrocinador dele é de maconha, meu Deus do céu. Tudo permitido nos Estados Unidos, tá? Não, peraí, esse patrocinador já era do ano passado, o Tyler Reddick. É, já ninguém falou nada. Reddick, ele que entrou no carro. Aí também não vamos extrapolar, né? E o Marcelo Godoy dizendo que quem vai ganhar domingo é o Chase Elliott. Pode gravar, pode cravar. Bom, não vamos sendo o Rômulo Baroni que está falando isso, há uma chance. O Rômulo Baroni, a gente fala de maldição da cabine, mas o Rômulo Baroni é uma brincadeira. Ele fala exatamente o contrário que acontece. O André Schooling aqui dizendo, cabine passando pano até nos crimes do braço duro do Buchinho. Não é passando, desculpe. Ele usar a arma nos Estados Unidos não é crime, ele cometeu lá no México, saiu... Mas não foi um crime, ele estava com a arma que era dele, esqueceu, ou entrou até ilegalmente, mas ele não entrou para vender. Então, eu não acho que seja passar pano, a gente tem que explicar exatamente o que é isso. Você chegou no México, atirou em alguém, e aí eu disse assim, ah, tudo bem, ele atirou em alguém, mas ele saiu, tá tudo bem? Aí é uma coisa, aí é passar pano, mas... É, não é o caso, não, na verdade. E ele foi condenado, ele só não pode voltar para lá ser preso. Teoricamente. É, e depois é o seguinte, aí não é passar pano não, mas é uma questão, eu falei isso até, já. A justiça mexicana condenou ele em 10 dias, ele foi condenado a 3 anos de prisão. Isso é quase que justiça sumária, na boa. Tudo bem. Vamos ver aí. Lipe Paiga, maior número de pilotos de voltas lideradas, Christian Eckes 19, Corey LaJoie 19, Tyler Ankrum 15 e o Zane Smith 11. Mas é o Zane Smith nesse momento que está levando a melhor. É, e como parou, não está mais chovendo e os Air Titans estão na pista, a gente vai voltar a corrida com certeza. Inclusive porque a gente ainda está, são 10 horas e 16 minutos da noite lá em Daytona. Então, let's hear what some of his thoughts are at this point in the evening and send it out to the racetrack in Daytona, where Regan Smith is standing by with Corey LaJoie. Olha lá, vamos ver o que o Corey LaJoie tem a falar para o Zane Smith. Tonight, and then it came time for what was ultimately possibly going to be the final pit stops of the night. You guys opted to stay out. Got told there was a little miscommunication there. Just a little bit of miscommunication, as in no communication. Unfortunately, I think that the green light on top of the pace truck. Dizendo que faltou comunicação ali na equipe, ele. É sério. Parou no box porque não, porque faltou comunicação. Leading the lane, and I didn't cover the bottom. Ele falou que ele não ficou na parte de baixo como ele gostaria. E aí ele achou que tinha alguém embaixo e ele acabou perdendo a posição porque ele achou que ele podia ser rodado por alguém que estivesse ali. Mas tudo bem. Mas ele voltou para frente e ele falou que o truck dele está boa. Yeah, why not? I mean, I'm awake and I'm caffeinated by Celsius here, so might as well if we get the same. Ele falou que tá tomando energético dele ali, que é o patrocinador. Ele tá acordado, tá bem inteiro.
Yes, please send a whole case of the caffeine here as well. So that's smart. He's getting some energy. Então ele está querendo que volte logo a corrida também para ele poder. What do you think we'll see out of Corey? Voltar a liderar, é isso que ele quer. É, o ideal é termos realmente de volta a corrida ali. Não, vai ter, né? Sim, eu também acho que vai ter. Também acho que vai ter. A não ser que tenha uma outra chuva aí, acho que. Mas se não chover, a pista sendo seca, definitivamente teremos a continuação da prova. Galera, algumas posições. Travis Pastrana, nesse momento, é o 13º colocado. Chase Elliott é o 10º colocado. Né? O Matt Benedetto, 22º, teve aquele problema. Corey LaJoy é o 24º, é isso que ele falou. Deu uma parada ali naquela bandeira amarela e perdeu várias posições. Então, realmente, acabou sendo um erro dele. E faltam 27 voltas. Olha aí o Ty Majeski. Vamos ver o que ele tem a dizer. Exciting was the word that you used. What's made it that way? Just aggression, right? Guys are pushing hard, being aggressive, going three wide. I don't think anybody's very scared. And o pessoal tá muito agressivo, fazendo três linhas. We're been in wrecks, been in the grass, so spending. A gente já teve embatida, já foi para grama. Guys brought a really, really good. Mas que Ranger Ford F-150. Todo mundo conseguiu manter bem a picape, uma picape tá boa. Just outside the top 10, so hopefully então eles estão logo ali atrás do top 10. E ele está tentando levar essa truck para o victory lane. Está todo mundo querendo levar a truck para o victory lane. Até aí a gente sabe, né? Vamos ganhar. Até aí não há novidade. Marcelo Godoy dizendo que Corey LaJoy é o novo de Benedetto. É, por aí. Queridinho. É, o Marcos II diz, Truex leva Daytona 500 e já prepara estantes para esse ano. A coleção vai crescer. Coleção do que? De miniatura ou coleção de troféus do Martel? Do Martin Truex Jr. A gente não pode esquecer ele, porque o Martin Truex Jr. ano passado, ele terminou a temporada regular em quarto. Foi o quarto piloto que marcou o maior número de pontos, mas ficou fora dos playoffs. Então, sim, e foi um ano muito complicado para ele. É, vida pessoal. Muito complicado na vida pessoal. Então, sim, tem que dar um certo desconto, eu acho, para isso. Vamos ver o que ele vai fazer esse ano, né? Sabe aquele telefone sem fio, Sérgio? Lembra aquela brincadeira de criança, telefone sem fio, você vai falando? Aí a Yasmin Milari falou, como é que é? O Kyle Busch foi preso no México depois de trocar tiros com a polícia mexicana enquanto fugia de um carro cheio de maconha com porta cheio de maconha no porta-malas. É tipo isso que parece, né? Aí a gente vê os 10 primeiros neste momento. Zane Smith, Tanner Gray, Christian X, Kobe Howard, Grant Enfinger, Ty Majeski, Tyler Ankrum, Corey Heim, Matt Crafton e o Chase Elliott. E uma truck da Ford, uma da Toyota e uma da Chevrolet nas três primeiras posições, né? Uma de cada montadora. E a Chevrolet está em terceiro, quarto e quinto lugares. Aí o Zane Smith, ó. Esse é um que está torcendo para chover o mundo aí. É, mas realmente, você vê... Já parou, né? Já parou. Parou a chuva, né? Parou a chuva, é questão dos air tights. Agora, ainda está úmido ali o pit lane. A gente vê embaixo das trucks, né? Como está seco. E a gente vê a parte mais escura, inclusive da Pace Truck aqui, dá pra ver direitinho, né? Porque ela é mais alta do chão. É, mas ainda tá bastante úmido o Pace Lane ali, o pit lane, né? O pit lane, é. É, então, ele tá molhado, com certeza, quando a pista secar, eles vão ter que sair daí pra pista, pros Air Titans entrarem aí secando. É uma... Todo inverno, então, ser o sul dos Estados Unidos ali, na Flórida... Quantos graus tá lá? Numa área... Deixa-me ver os graus. Mas não deve estar frio. 22 graus não está nem tão frio, não. Mas não está quente. Não, não está. Tá não está okay. Quente. Ok, é a temperatura ideal. É, 22 graus. É, está 22 graus. Mas vai esfriar. De novo, a previsão continua de muito pouca chuva. E até adianto, para amanhã, na hora da prova da Xfinity Series, a previsão é de parcialmente nublado com 6% de chance de chuva.
E no domingo, na hora das 500 milhas de Daytona, a previsão é de encoberto e aí já com 10, 15% de chuva. É um pouco mais. É pequena, mas existe uma chance maior. O pole position para as 500 milhas de Daytona no domingo será o Alex Bowman. Kyle Larson vai largar ao lado dele na primeira fila. Na segunda fila teremos Joey Logano, que venceu o duel número 1, e Arik Almirola, que venceu o duel número 2. Lipe Paiga, qual é mesmo a... Quantas vezes mesmo o... 6. O Alex Bowman largou na primeira fila? 6. 6 vezes. Essa é a sexta vez. É o recorde, né? O recorde absoluto. É. Impressionante. Ninguém nunca largou 6 vezes seguidas em Daytona. Na Daytona 500. É. A questão agora é saber se ele vai vencer, né? Porque, assim, não adianta ficar fazendo pole e não vencer. Olha aí o Zane Smith curtindo, olhando pro carro. É o único piloto ali, Lipe, olha só. É o único piloto que a gente está vendo ali no carro, é o Zane Smith. O Bob Pockers falou que os pilotos foram avisados que eles têm que voltar para as trucks às 10h50, horário local, que seria 00h50 aqui. Daqui a 20 minutos, mais ou menos. É, 25 minutos. 25 minutos, né? O Keko Gomes também coloca essa informação aqui no hashtag NASCAR no Band Esportes. E o Diogo 86 oficial dizendo: eu tenho que pegar estrada às 4 da manhã, São Paulo BH, mas não consigo sem ver o final da truck. Ô Diogo, se cuida aí, hein? Se cuida aí, porque vai dirigir com cuidado, né? É, cuidado. O Alan Camelo tá falando, o lago tá em loco? Botou uma foto aqui do Cebolão, do Todd Bodine. Que isso. O Bruno Marcon diz, NASCAR libera a pista que já deve estar seca. E o Patrick pergunta, esse é o Cebolão, é? Ele mesmo. Ele é porque o apelido dele é Onion. É. Que seria o Cebola, né? Eu não lembro agora se é Onion ou Cebola, ou Big Onion, mas de qualquer maneira é Onion. Aí, se eu não me engano, foi o Roberto Figueroa que começou a chamar ele de Cebolão. Cebolão. Acho que é Onion, o apelido dele é Onion. Só pode ter sido. O Roberto Figueroa começou a chamar ele de Cebolão. Só pode ter sido Figueroa. Finger is the driver that rounds out that top. Oh, great, you were disappointed following qualifying. You said we've got to be aggressive, we've got to be smart. How have you been able to do that and get yourself in this position tonight? I feel like for the most part we've done our job today. We hadn't been able to lead either lane. Fizemos o nosso trabalho hoje. We've got a really good champion power equipment Chevrolet. Eu tô com um equipamento muito bom. We have been able to get track position, lose it, get it back, and somehow we've made it through. Perdemos posição, fomos capazes de nos recuperar. Truck, which is more than some people can say. So we still got opportunity to win this. Me and Hensley were already talking. Hey, are we taking bottom? Are we taking top? We're lining up fifth, so we'll be on the third. Dele também, né, Lipe? Se ele pega a parte de baixo, pega a parte de cima, sempre uma questão para os pilotos. One of the big talking points coming into not just this race, but this whole season has been the youth versus the, we'll call it wisdom, that's out there on the racetrack. As the race has unfolded, what role has the new crop of rookies played in what's happened? You know, I think it's been like that in the truck series for a while, but I think everybody's been ultra aggressive the whole time. The rookies, the veterans, everybody. I mean, dizendo que todo mundo tem sido ultra aggressivo o tempo todo, os novatos, os veteranos. Hamlin is starting to go away here at Daytona, which is a driver. I love that. I hope the fans love that. There's guys slipping and sliding off of turn four, especially. I feel like we're handling a little bit better than most. I'm not saying we're handling good. Eu acho que o carro dele está um pouco melhor do que a maior parte. I don't see anybody putting tires on again. Everybody's going to want to have track position. Eu não vejo ninguém colocando pneus de novo. Sounds a little cautiously optimistic. We'll see what happens. Amanda?
Thank you, Jamie and Stuart. Bem otimista, né? Aliás, antes da gente falar dele aqui, só o Thiago Mendonça, nosso companheiro, colega aqui, grande Thiago Mendonça, falou que aqui no Brasil também tivemos um caso do Bernie Eccleston, que esqueceu a arma dentro da bagagem e o raio-x detectou no aeroporto de Campinas. Nesse caso, a arma não tinha documentação. E era a arma dele de uso pessoal, mas ele não tinha documentação da arma. E ele teve problemas com a justiça brasileira. E ele tem muitos negócios no Brasil e vira e mexe, ele está aqui no Brasil. Caso foi condenado a 3 anos. Ah, não, nem, não, acho até que ele, eu não sou contra ser condenado. Mas tem que ir para a justiça, o cara tem que se defender. É isso que eu estou dizendo, tem que poder se defender. Por isso que eu acho que tem alguma coisa errada. O Felipe Samuel, Felipe Bueno, dizendo dormir é para os fracos. Aqui é nas caseiras. O Steve está falando, estava demorando para a cabine desmerecer o Bowman. Em que momento a gente desmereceu o Bowman? Em que momento isso aconteceu? Não, é porque eu perguntei se ele ia ganhar, que eu quero ver ele ganhar. Ué, mas ele tem 6 vezes na primeira fila, nunca ganhou. Bateu em todas. Sabe? Não, estou desmerecendo o Bowman. Eu também quero ver ele ganhar. Eu estou dizendo o seguinte, o que adianta você ter a primeira fila se você não ganha? Sim. Tudo bem, na NASCAR não é bem assim. Mas é melhor você largar em décimo e ganhar. Ah, é isso que eu estou dizendo. É a história, o Denny Hamlin não tem título da categoria. Mas ele tem 3 Daytona 500. O Hélio Castro Neves não tem título da Fórmula Indy, mas ele tem 4 500 milhas de Indianápolis. Then back for Vegas and then some more modified racing. So we've been down here 2 weeks racing the modified, some pavement late model stuff and having as much fun as we can and it looks like we're gonna get back. E o Rafael Silva Grigorini falou, a voz e o sotaque do Enfinger é muito estranho. Ele, cara, o Enfinger é o cara que mais tem sotaque que os americanos chamam de redneck, né? Que é o caipira. Vamos ouvir o Travis Pastrana. I don't know that there's anybody out here having more fun than you right now. Yeah, so far so good, man. That's cool, just in the pits, like got Chase Elliott and everyone around. I'm like, man, this is just freaking awesome. Living every moment. But I tell you, that Nice Motorsports Worldwide Express truck. Tá, diz que tá curtindo, tá se divertindo. E que o carro da Nice Motorsports está muito bom. Anytime anyone gets a run on me, I got that yellow sticker in the back, and I get split 3 wide. Luckily, it's kind of fun in the middle 3 wide. It feels like a dirt track that we had some experience last week. Diz que no, hopefully with now we got. Às vezes parece uma pista de terra batida. I didn't want to be up front as early as I was, but how the pit strategy worked, like, hey, I think it's gonna put you P5. Eu não queria estar na frente no momento que eu fiquei, mas a estratégia dos pits acabou me colocando lá. Que você pode transferir de hoje para o domingo. Espero ganhar um pouco mais de confiança. When all the spotters saying, hey, go around that guy if you can. He's, you know, we don't know about him. I'm gonna have to work with those guys, I think, in the 500, and hopefully. E ele fala, né, de trabalhar com os spotters. Me, so maybe I just get on his bumper and sorry, Jimmy, but try to get up there and not let anyone in. But I tell you, these we've been just a little tight on the cup car and the truck, and I think that's perfect. I feel like anyone that pushes me, I feel like we're stable. You know, my goal was really que o carro just to, sorry, tá um pouco preso ali, né, de frenteiro. E disse que isso é ótimo. Which I'm definitely having more than I bargained for, and to just make Em Daytona isso funciona muito bem. E dizendo que isso é bom para quando os carros vão empurrá-lo. Aí, Ben Rhodes. Now it's got the rain cover covering up all of the tape that's on the nose of it. What has happened to put you in the position where you can't lead tonight? O que te colocou nessa posição onde você não conseguiu liderar? Não é que eu não consegui, eu estava chegando lá, mas não deu. Eu tinha uma velocidade muito boa, eu não sei exatamente para onde eu tinha que ir. Eu tentei ficar atrás do 52, eu não sabia se eu ficava atrás dele ou empurrava, ou se eu tentava desviar, eu tentei sair de trás dele. Aí ele me bloqueou. Foi ruim para todos nós, mas o nosso carro tá bom. Então, mesmo com o carro avariado, eu consegui voltar para frente. Tem um monte de fita. E se a gente consegue voltar para frente, a gente tem chance.
Vamos ver se a gente consegue fazer um movimento no final para vencer. Realizing that you're now one of the veterans in this series. I know you got a big laugh out of that one, but when you think about that, you think about the experience that the Truck Series has been able to. E agora perguntando que é engraçado, achei interessante ver que no momento ele é considerado um dos veteranos da categoria. Ele é novo, né, Sérgio? You know, that all is thanks to Thor Sport Racing and Duke and Ronda Thorson. Agradecer a equipe, Thor Sport. Eu só tô aproveitando, olha lá, ele tem 25 anos de idade, Sérgio. Como pode ser veterano, né? I hope to be doing this for a lot longer. I love the Truck Series, it's so much fun. Mas ele virou um veterano na Truck Series. Sim, 164 largadas. Mas ele falando que agradece a Thor Sport, que ele adora a Truck Series e que ele se diverte muito. Eu espero que a gente volte a correr hoje porque porque a chuva não é legal, a gente não gosta. Has plenty of energy late in the night, but could someone Bruno Ferreira dizendo que Pastrana é alegria sempre, né? Ele realmente não se pode falar do alto astral, do baixo astral, do Pastrana. Tá voltando a chover, Lipe? Não, acho que é recuperado. Ele só tá curtindo. Ou ele tá curtindo aí. Eu acho que é recuperado. Recuperado. Porque ele não sabe. Não, tá ao vivo. Tá ao vivo. Tá ao vivo. Só ele tá de guarda-chuva. Não, só ele tá no praticamente. Não sei se ali, ó, atrás ali. Tem mais um ou dois pilotos, não sei, mas só ele é basicamente o único piloto que tá ali naquela área. Sérgio, ele é o que tá fazendo a dança da chuva, cara. Ele não quer que essa corrida volte, não. Ele tá em primeiro, ele quer que a NASCAR acabe a corrida e pronto. Se fosse ele, estaria com o guarda-chuva aberto. Se eu pudesse, estaria com dois. É, voltou a chover sim, Lipe. É? Voltou a chover. A chuva leve, mas voltou a chover. É, não abriu à toa, não. Não foi doideira dele, não. Ah, olha a foto do Bob Pockers. É, não, voltou a chover. Voltou a chover. Ah, chuva leve. Sim. Mas voltou a chover. E a gente ouve os Titans continuam na pista fazendo o trabalho. Porque para eles, essa chuvinha que está caindo aí não muda absolutamente nada. Então eles estão ali, ó, secando tudo. O Schofield dizendo, não tem, como sempre, a Truck está um show, valeu. É mesmo. É, o Alex Fernandes, espero que chova no domingo, corrida à noite em Daytona é linda. Não exagera, Alex. O Alex Fernando, só não exagera. Carrasco dizendo, Pastrana é ligado em 220 watts. É. E o Rafael Silva disse que vai tomar um banho e volta. Valeu. E o Bruno Ferreira também. Já ali, Pastrana alegria sempre. Acho que ele. É, o Marcelo Godoy falando que o Ben Rhodes começou na antiga Red Horse, junto com o Timothy Peters. Exatamente. Timothy Peters que usava o número 13, não era? Que hoje está com a Hayley Deegan? É, o Timothy Peters já era, né? Sim. Outra coisa, galera, para quem não acompanhou ainda no início do ano, o Miguel Paludo vai voltar a participar este ano. Sim. De três provas, tá? Ele vai participar do Circuito das Américas, ele vai participar de Indianápolis e da Corrida de Chicago, na Rua de Chicago. São as três provas que o Miguel Paludo vai participar. Então, vamos ter mais uma vez a participação de um brasileiro. Embora não seja o que a gente queira, no fundo, que é um brasileiro competindo em tempo integral, né? Sim. Quem me dera que o Paludo conseguisse competir em tempo integral, mas ele não consegue. Mas eu acho, Lipe, que assim, o Miguel Paludo é o que mais... Não estou querendo ser injusto, não. Preocupado, talvez, em ser um pouco injusto, mas... Ele é o que mais tenta participar da NASCAR ali. Sim. Ele mora em Charlotte, ele fica lá, fica conectado. Então, assim, ele quer isso. Não é que ele queira... ele poderia vir aqui para o Brasil participar de outras categorias. Ele participa da Porsche Cup, tá? Mas poderia estar aqui participar das provas de Endurance, por exemplo, mais de Endurance, né? As provas do campeonato... brasileiro de Endurance. Poderia.
É, poder participar de outras coisas, mas ele não. A concentração dele é NASCAR. Sim. E é por isso que ele fica ele continua lá, lutando por isso. É. E eu acho muito válido, porque ele é um cara que corre atrás do sonho dele ali. E eu acho que ele tem capacidade, ele é um baita piloto, eu acho que ele pode, entendeu? Low sides of motorsports, do you need sponsorship? This is the only race you have lined up so far for the season. What are you going to make of it? Hopefully we finish it here. We're kind of riding around, just trying to finish this thing. So, tá terminando, tentando terminar a corrida. We're going to try to make the most out of this race, and it's really cool to have. E a única prova ali, porque ele tem garantida pro ano. É, porque ele corria na Truck 19, né? Que agora tá com X. Finish this thing out. Always a likable character up and down pit lane here. When you think about this influx of drivers and the number of rides that are available, we watched 6 trucks go home tonight. How tough is that challenge as a driver? Como é esse desafio como piloto? The right team that you can build a relationship with, and that has um time bom, a gente tem que ter um carro bom. I'm looking forward to see what we can work out for the rest of the year. I feel like we got a little bit of a couple of things in work. It just takes on a lot of looking forward to conversas com equipes. Vamos ver se a gente consegue fechar alguma delas para continuar correndo até o fim do ano. Olha o Chase Purdy. Você conseguiu pontos preciosos nos estágios no começo dessa temporada. I would love to get back in the race car right now, Regan. But we've been riding, and I thought in my head I was like, well, we've had 3 cautions or so already for rain. Maybe we should go to the front, but you know, my crew chief and team's a lot more experienced than I am, so I'm gonna try. Ele falou da questão da chuva que ele por ele teria ficado, mas a equipe tomou a decisão, ele entrou nos pits e deixou. E ele confia na experiência da equipe, que é muito mais experiente que ele, claro, do chefe de mecânico. Parece que estão chamando eles para os trucks, hein? Muito bem, 10 minutos antes do previsto. Então é legal. Smith and Haley Deegan. Gostei, Sérgio Rago. They brought him into our Charlotte studio. É, a informação da NASCAR é que a pista está secando. Você vê que aí não tem chuva. Não. É, foi só uma pingada Meridian, Mississippi. Aquela hora. Olha lá, Lipe. Camaro ZL1. Pronto para Daytona. Estava escrito ali atrás. Camaro ZL1 é o Camaro mais caro de todos, o mais rápido, mais potente, é o Camaro. Vamos então torcer para que comece logo a prova, faltando, seriam 10 minutos mesmo, Lipe. Como você disse, são meia-noite e 40 aqui, meia-noite e 41 agora. Olha só, já tem uma grande movimentação ali. As capas já foram retiradas, ou quase todas já foram retiradas, não todas. Alguns carros permanecem ali. E a expectativa é que logo, logo, teremos o reinício da Truck Series em Daytona. E aproveitar para agradecer a galera aí que está com a gente até essa hora. É isso aí. Firme e forte. Vocês. Aguentando aqui, porque realmente isso é amor pela NASCAR e eu acho isso muito legal. A gente gosta muito da NASCAR e a gente fica feliz de quem está ainda acompanhando aqui a gente nesse horário, carnaval, sexta-feira de carnaval, mas curtindo a NASCAR aqui. Isso é muito bacana. Olha, o Carrasco falou, falando em brasileiro, o projeto do Tarso Marques não vai rolar mesmo? É, e o Mário Sérgio perguntou também, e a equipe do Tarso Marques? É, não temos notícia. E nesse caso, não ter notícia não é bom, né, Sérgio? Porque a gente sabe que a equipe estava montando o carro, desorganizada. E no final das contas, eu vou até tentar falar com o Tarso até domingo, para ver se a gente tem alguma novidade, se ele tem alguma novidade, para a gente poder falar aqui no Supermotor no domingo. Mas, por enquanto, não temos novidades. E o Vitor Silva perguntou, por que não vimos pilotos brasileiros na NASCAR? É por financeiro ou incapacidade de pilotar no NASCAR? Não é nenhum nem outro. É, na verdade, financeiro talvez, né? Porque se fosse por lá, pro lado financeiro, o Miguel Paludo estaria lá,
Mas é difícil você arrumar um patrocínio sendo brasileiro. Sim, mas financeiro tá cheio de piloto que vai financiado aí para Fórmula 2, Fórmula 3, vai correr sei lá onde, Fórmula 4. Então assim, só que o interesse, eu acho que é uma questão cultural. A maior parte dos pilotos brasileiros não tem interesse em ir para a NASCAR. É. Há alguns, mas assim, não é a cultura geral. E não tem nada de errado nisso. Não. Não tem nada de errado. Não estou falando absolutamente mal. Sonho, você tem um sonho. Eu quero ser... quero ser isso na minha vida. Quero ser médico disso, quero ser advogado disso, quero ser engenheiro disso. E o cara quer ser piloto de Fórmula 1. Qualquer um tem direito a isso e é super normal. Cara, então, assim, agora, eu acho uma pena porque a NASCAR é uma baita carreira e também tem a questão da cultura do automobilismo aqui do Brasil, que é uma cultura que não é para a NASCAR. É para a Fórmula 1, o que também não tem nada de errado. Não. Que é o tipo de pista. Não tem oval aqui, não tem... Lá eles andam já com aqueles midgets, com carrinhos diferentes e competem, tem várias competições. E aqui não. Aqui mesmo categorias como turismo, que são mais acessíveis, não são categorias estilo NASCAR. Não. É categoria de circuito misto. E aqui então, o turismo até se difundiu bastante nos últimos 10, 15 anos, né? Até pelo crescimento da Stock Car, outras categorias que a gente teve aqui, como o Campeonato Brasileiro de GT, que a gente teve muito tempo andando, própria Endurance com os carros de GT3 e tal. Então tem um monte de categoria de carro de turismo aqui bastante também. O que eu acho é que hoje a gente poderia ter dois pilotos brasileiros aí, se não na Cup ou talvez muito perto da Cup, Sérgio, que seriam os irmãos Fittipaldi, o Pietro e o Enzo. Eles começaram andando nas categorias que hoje correm, por exemplo, o filho do Kyle Busch, o filho do Kevin Harvick. Eles estavam na direção da NASCAR e eles eram bons, eles ganhavam corridas e tudo mais. Só que aí, a partir de algum momento, não sei se foram eles, se foi a família ou como foi o direcionamento, eles viraram a carreira deles para a Europa. E aí foram correr de Fórmula 4, Fórmula 3, agora Fórmula 2. Então, são bem sucedidos. Pietro chegou. São bem sucedidos, porque o Pietro é piloto reserva da Haas. Fez corrida. Ele fez corrida, sim, de reserva. Sim. Nunca foi titular. Não. Mas é bem sucedido, quer dizer, ele não é super bem sucedido, mas ele é bem sucedido. E se você vai correr com piloto reserva, não é qualquer um. De uma categoria da Fórmula 1 e ainda mais chamado para participar. Isso está bem encaminhado. E o Enzo está bem encaminhado. Para o time de pilotos da Red Bull, né? Exatamente. Red Bull Junior Team. É uma escolha, de novo, é a escolha. Não, e assim, tem pilotos que seriam capazes e outros. Acho até que financeiro pode ser também um pouco. Porque de repente tem pilotos que querem ir para a NASCAR, mas não tem dinheiro para nada. Quer dizer, para nada. Tem para ser piloto aqui, mas não. Porque precisa de dinheiro. Porque é o seguinte: a NASCAR nos Estados Unidos. Todo automobilismo precisa de dinheiro, mas não precisa de tanto dinheiro. Sim. Se você estiver nos Estados Unidos. Mas se você está aqui, você precisa mais. Porque de cara, você precisa morar e ser sustentado lá. Sim. A NASCAR nos Estados Unidos. Se você. Não estou falando assim de filho de Kyle Busch, nem de filho de. Porque enfim. Filho de piloto já começa com uma baita vantagem, ponto. Sim. Não tô... Como filho de médico, se vai ser médico, ou de advogado, se vai ser advogado, de engenheiro, já começa com uma vantagem, porque o pai ou a mãe, no caso o piloto é mais homem, né? Mas assim, o pai ou a mãe conhece, é tudo meio e tal, então você acaba entrando mais fácil. Mas... Nem todo mundo é o Max Verstappen, que tem o pai e a mãe. Exatamente. Mas você, no por exemplo, o garoto médio americano normal que sonha com a NASCAR, se ele tem algum dinheiro, ele compete nesses midgets. Sim. Não é tão caro para ele. Não, não. O garoto médio normal que pensa a mesma coisa aqui no Brasil, digamos que tem algum, ele tem que se mudar para os Estados Unidos, ser sustentado em dólar nos Estados Unidos. É mais complicado. O pai dele ou a mãe tem que ir lá e começar a trabalhar lá, porque ele não tem dinheiro. Estou dizendo, o cara que não tem uma grana muito grande. Sim. Então aí fica caro. Fica difícil, né? Fica difícil. E mesmo quando um piloto resolve seguir a linha da Fórmula Indy.
É a mesma coisa também. É, tem essa dificuldade também. Então é difícil. Aí a gente vê alguns dos momentos. O Marcelo Godoy, inclusive, lembra bem que o Pietro Fittipaldi foi campeão do Late Models. Isso, exatamente. E o Enzo, dizem que o Enzo tinha uma carreira mais promissora até do que a do Pietro nos carros, nos circuitos ovais e carros pequenos ali da NASCAR. Então, o Phelps aqui dizendo, sabem por que a NASCAR não libera mais 43 pilotos no grid? Era top. Totalmente de acordo, Phelps. Eu sei, tô contigo. Porque nunca mais eles chegaram perto de ter 43 carros no... Não, mas quando tinha ainda... Não, ainda tinha e eles cortaram. É, mas eu acho que foi pelo interesse. É, porque... É pra ficar gente de fora mesmo, é de propósito. Caíram agora com... são 40 e a gente, em raras provas, vê 37. Sim, por causa da... da matemática financeira de como é distribuído o dinheiro. Justo. De como é dividido o dinheiro, dos charters. Então, você é caro para você entrar e você, mesmo, digamos, tem 36, tem 40 vagas. Se só tem 36, como a maior parte do ano passado, se você tiver uma equipe com carro, você vai entrar sempre. Certo? Porque você vai ser o 37. Sim, mas você não recebe aquela bolsa lá. Mas não vai ter uma bolsa garantida, você acaba recebendo menos. Antes você recebia mais. Eu não era contra isso, não. O pessoal era contra o Start and Park, aqueles pilotos que equipes... Eu sou contra os charters. Que começavam a prova e paravam para ganhar o prêmio, porque o prêmio era bom. E acho que isso era um bom início. Olha aí, galera. Isso aí é a programação da NASCAR lá nos Estados Unidos, mas a gente vai ter muita coisa aqui também. Sim. Amanhã 9 horas da noite. Xfinity Series, amanhã é sábado. É, 7 horas da noite. Ou 19 horas, temos a Xfinity Series. Domingo, às 3h30 da tarde, Supermotor, eu e o Sérgio Lago. E às 16h30, também conhecido como 4h30 da tarde, Daytona 500. O José Adriano Mesquita diz aqui, mas eu acho que é uma questão de tempo para surgirem brasileiros com intenção e sonho de ir para a NASCAR. Assim espero, pelo menos. Eu também, José Adriano. Com certeza. Pois é, o que? Eu discordo de você. O problema é quando tinham mais de 40 carros era o Start and Park. Tinha muitos aventureiros que davam 3 voltas e depois iam para a garagem. Eu não sou contra, porque muitas equipes começaram assim. Muitas equipes que cresceram, Keiko. Eu conheci uma equipe Start and Park. Eu fui lá, o Lert Zata me levou. E você entende. Olha só, você não tem nada, cara. Não você, Keiko. Eu estou dizendo. Um cara, ele sonha em participar da NASCAR. Ele tem muito pouco. Os amigos dele vão lá, mecânicos, e trabalham no seu carro, te ajudam só para colocar você em condições, naquelas condições técnicas. Aí você entra na corrida, você não tem dinheiro para comprar pneu, você não tem dinheiro para contratar mecânico para trocar os pneus durante a prova, mas você consegue, com a ajuda de seus amigos, colocar um carro em condições de começar a prova. E você tem um piloto que vai se colocar ali. Aí você ganha $100,000. Isso te ajuda a alavancar para a próxima corrida. De repente, na próxima, você vai conseguir pagar um mecânico para te ajudar. Ou você vai conseguir pagar pneus para continuar na prova. E equipes cresceram nisso. Você dá a esperança, o sonho de alguém que quer participar da categoria. Concordo, pleno. De participar. Então, assim, eu vi o Start and Park de uma maneira negativa, eu passei a ver de maneira positiva. Bandeira amarela, galera. Os carros estão de volta à pista. Agora é se concentrar no que vai acontecer neste final de Truck Series, Lipe Paiga, que promete muito. Promete muito. Olha, o Felipe Passos estava perguntando quando eu vou arrastar o Sérgio Lago para o sexto subsolo para gravar um Insidecast. Seria legal também o Laerte Zata. Olha, desse ano você não escapa não, viu, Sérgio Lago? O senhor vai gravar um podcast comigo lá
no InsideCast. Eu tenho um canal no YouTube chamado Inside Cars, que faz teste e avaliação de carro. Também tem um podcast falando sobre indústria automotiva, automobilística. Entrevistei já o Christian Fittipaldi. E a gente já tem algumas coisas programadas. Só se a gente falar de carrinho de rolimã. Podemos falar do que você quiser. O objetivo do InsideCast é mostrar as pessoas por trás daquelas que a gente conhece. É mostrar o lado que a gente não conhece das pessoas. O Christian Fittipaldi foi muito legal por causa disso, que a gente conheceu um lado, eu consegui mostrar um lado do Christian Fittipaldi, que não é o lado piloto, o lado pista, mas sim o lado pessoa. Eu acho que a ideia é essa, contar um pouco da história das pessoas por trás daqueles nomes que são conhecidos e mostrar também algumas pessoas que não são conhecidas e contar a história delas por trás. Muito legal, muito legal. Muito legal. Lipe, 26 voltas para o final. Galera, quase uma da manhã. Olha, o... Quase uma da manhã. O Carlos Trevisan... Tá brincando que tá chovendo aí na frente desse carro, né? Não, eu acho que é... É só... Não, tô limpando aí, tá bom. Não, tá chovendo ainda um pouquinho. Mas muito pouco. Pode ser o Pace Truck esguichando o vidro. O Carlos Trevisoli tá perguntando que corrida teve quinta-feira. Não, teve os duels. É? Os duels. Foi a corrida... Não é uma corrida. São corridas, mas cujo objetivo é determinar o grid de largada para as 500 milhas de Daytona. Então não é uma corrida no sentido, mas é como uma corrida. E o Fabiano Pedroso está perguntando, o Figueroa do WWE já narrou o NASCAR? Não, ele comentava NASCAR. Comentava, mas ele comentou com o Ivan Zimmerman na ESPN também. Ah, com o Ivan Zimmerman, exatamente. Não sei se foi na ESPN, mas... Não, foi na ESPN, mas não sei se eles faziam, mas acho que eles faziam NASCAR lá. Sim, o Figueroa, eu trabalhei com o Figueroa, eu narrando o Figueroa como comentarista... Acho que de 2006 a 2000 e... Comecinho de 2012. No falecido Speed Channel. Sim, saudoso Speed Channel. Bom, vamos aí. Eu não tô gostando desses pingos não, Lipe Paiga. Mas tudo bem, vamos lá. Eu também não, mas eu acho que eu não tenho poder sobre isso. Não. Nenhum de nós. Tem que chamar a fundação lá, que eu já esqueci. Nenhum, não. Não tem fundação, não tem nada. Ninguém tem poder sobre isso. Eles estão ainda secando os pits, Lipe. De qualquer maneira, aquilo que você falou, é necessário secar os pits, então a gente vai aguardando. São 25 voltas agora para o final. O que eles estão falando, Lipe, é que a pista está seca, mas ainda tem essa névoa ali que... É tão úmida, né? É tão fina a chuva que parece uma névoa. É isso. E é isso que está na... O Ty Majeski usou heavy mist. Você falando que eu que gostei. Eles é que estão falando, tá vendo? Não, mas aquela chuva ali não era mist. Quando choveu... Ah, não, não, mas... Era... É, não, agora sim, falar. Agora... O X não, o Majeski. Olha, inclusive, só confirmando o que você já falou, é isso, pra quem não ouviu. Tá vendo? Quando o parasol ali, ó, em cima do... Esse adesivo em cima do para-brisa tem o fundo preto, é porque o piloto não é um piloto regular da categoria. E quando o fundo é vermelho, eles são os pilotos regulares da categoria. E o Crafton também está dizendo que está meio molhado ali, Lipe. No trioval. É. Está ainda úmido, úmido. Bom, pelo menos não temos raios, né? Não. Só falta aparecer um raio. Sérgio, lá, pra que você falou isso? Não, não vai, calma. Não, eu não acredito nessas coisas. Não.
Por isso que eu falei. Não, não vai ter raio. Não, não tem cara de raio. Não, não, não é tempo de raio. Não, não tem nem. Não, não tem chance. É. Pá, caiu um raio. Aí o Paul Menard. O Matt Crafton. Oh, gente, Sérgio. Lembrei o Paul Menard. Não, mas o Paul Menard que. Poxa. Que é o dono da empresa aí. É o dono da empresa. Ó, tá indo ali, ó. A tua chuva de lavar carro ali. Eu vou ter que filmar esse spray aí que eu tô falando. Você vai regar a planta ali, sabe? Só sai aquele spray. Eu sei. E faz até um arco-íris pequeno. Eu sei. É isso. Nunca lavei carro, mas já reguei jardim, Lipe. Vamos aguardar aí, reinício de prova. Garoto de apartamento. 24 voltas para o final. Acho que a NASCAR agora está indo pro. Indo com tudo aí. Ela quer forçar o final da prova, que eu não sou contra, não. Isso eu acho uma coisa muito legal da NASCAR. Você pode até dizer, ah, demora, porque a chuva para por causa da chuva, mas eles fazem de tudo para que a prova termine. A NASCAR não é preguiçosa. Ah, começou uma chuvinha, vamos encerrar. Inclusive teve gente aqui, eu nem li a mensagem, não é porque eu. Não quis ler, não, é porque acabou surgindo outra mensagem, uma entrevista, mas muita gente, ah, se fosse o fulano, tal piloto, já teria encerrado a prova. Não, não, a NASCAR, ela assim, é muito difícil, ela encerra a prova, se é um critério seguinte, se ela vê que não vai parar de chover, tem uma previsão, ou uma situação assim, por exemplo, pode ser até se... Mist do Lipe Paiga aí, ou o Drizzle do Bob Pockrass, mas se a NASCAR ver que isso não vai parar, não tem esperança de parar, então aí ela encerra a prova. Se ela acha que vai parar e que vai ficar bom, ela vai e continua. Olha o carro do buchinho aí, ó. É, eles estão regulando a asa traseira aí do carro do Jack Wood. Jack Wood. Sérgio, o Patrick fez uma pergunta assim, qual foi a corrida mais longa que vocês já narraram barra comentaram? Pra mim foi aquela, eu não lembro qual etapa foi o ano passado, Sérgio, que a gente ficou 7 horas aqui no ar, direto, sem nenhum intervalo comercial. Eu não me lembro, mas quase certamente foi uma 24 horas de Le Mans que... Eu fiquei 16 horas no ar de 25. Eu sei que são 24, mas começou a transmissão meia hora antes, terminou meia hora depois. Então foram 25 horas de evento. Fiquei 16 horas no ar. Não direto, deu uma paradinha. Daytona também, 24 horas de Daytona, também já fiquei 16 horas no ar. E em Le Mans fazendo o Xfinity Series no meio. Parou, não, vamos fazer Xfinity na Alemã. Vamos fazer uma pausa para fazer Xfinity Series. E você fez Xfinity? Eu e o Roberto Figueiredo. Sensacional. É, para mim foi aquela que a gente ficou 7 horas o ano passado aqui. Aí o Chase Elliott falando que agradece o convite para correr e que agradece por terem dado uma track boa para ele. E aí perguntaram para ele se ele está surpreso com a agressividade dos pilotos. Ele falou, e será que pode piorar? Ele falou, sempre pode piorar. Eu me pergunto, Lipe, se eles terão essa agressividade na Cup, no domingo. Porque, assim, eu acho meio louco isso. Diferente. Tem provas em Daytona que são extremamente agressivas e tem outras que são passivas, assim, que os pilotos ficam mais passivos, eles vão deixando passar. É meio louco isso, não tem muito uma lógica, parece que baixa um espírito nos pilotos e eles ficam agressivos e outros... Não acontece nada, eles ficam lá esperando o final chegar. Eu concordo com você, eu acho que as duas provas do ano passado em Daytona foram muito agressivas, eu não acho que eles vão
com tudo esse ano não, Sérgio. Acho que eles vão mais tranquilos, minha opinião. Mas quando você tem Kyle Larson, Logano, Bowman, Chase Elliott, Denny Hamlin, nada é tão tranquilo. Brad Keselowski. Principalmente, acho que também tinha o seguinte, a característica no passado, nos anos 2000, por exemplo, nos anos 90, 2000, não sei, talvez 2010, 12, talvez ainda, era muito mais fácil você ganhar posições numa prova em Daytona. A dinâmica dos carros. A dinâmica dos carros, você estava lá na 15ª posição, você em duas, três voltas, você estava ali na quarta, terceira posição, até na frente. Sim. Isso podia acontecer. Você subia, descia, ia fazendo um jogo. Se você tivesse com carro bom, se você tivesse, né, com bom desempenho, etc. Claro, não era todo mundo, porque senão todo mundo ia andar na frente, isso é impossível. Mas nos últimos anos, devido às características dos carros, tem sido muito mais difícil a ultrapassagem. E como a ultrapassagem, esse tipo de ultrapassagem está mais difícil, os pilotos ficam mais nervosos. Porque você fica ali, digamos, preso na 13ª posição, por hipótese. Sim. Dali duas filas e você está preso. Você não consegue descer, subir, ou você desce e fica igual. Você, entendeu? Você sobe e fica igual. E aí os pilotos começam a ficar mais nervosos, eles começam a empurrar mais para dar um jeito de avançar. Eu tenho essa impressão então, assim, também. Acho que essa geração de carro aí, da metade dos anos 2000 até 2020, foi muito complicada. E até 2021, aliás, foi uma geração de carro que era muito difícil. Mas eu acho que o Next Gen não é o que eram os carros antes, mas ele dá uma possibilidade, ele possibilita os pilotos... Olha, eles vão parar de novo, Sérgio. Voltou a chover. Eles possibilitam que os pilotos consigam fazer esse movimento com uma facilidade maior do que faziam os carros, o próprio Car of Tomorrow, a última geração que teve do COT. Então, eu tenho a impressão que eles perceberam isso o ano passado, mas de que eles ficaram ávidos por fazer esses movimentos, porque eles viram que dava. E aí acabou sendo uma... Tivemos duas Daytona e Talladega também muito nervosas por causa disso. Porque eu acho que eles ficaram ávidos por fazer esse movimento que eles não conseguiam fazer antes. E aí por isso que acabou tendo tanto acidente, principalmente na Daytona 400. Estamos com os carros parados novamente, 21 voltas faltando para o final. Então, realmente, engraçado que a bandeira tá amarela ali, né? Eu tô vendo bandeira amarela ali em cima, ó. No tá a bandeira amarela. Five timing também tá amarela. Tá amarela. Será que eles estão aguardando aí alguma coisa? Que por enquanto ainda não é oficialmente vermelha. Não que a gente esteja vendo ali. Ó, bandeira amarela. Tá aí, claramente a bandeira amarela. Situação interessante. Vamos dar uma olhada ali no que aconteceu antes, Lipe Paigo, o momento em que o Zane Smith assumiu a liderança da prova, né? A gente tinha o Corey LaJoy, o número 7, que estava liderando, ele ficou sozinho ali na parte de dentro, e o Zane Smith aqui com o 38 assumiu a primeira posição, que é a posição nesse momento, com o Zane Smith liderando a prova, e na segunda posição o Tanner Gray com o número 15. A vermelha, agora já é vermelha. Apareceu ali. Eu estava vendo ali. Vão cobrir de novo, hein? Ou não? Acho que eles vão cobrir de novo. Uma fita, porque isso aqui na frente é uma entrada de ar para o piloto, esse buraco aí, bem embaixo do para-brisa. E aí pode entrar água dentro do carro. Então por isso que eles cobrem. Decidiram... Tem os carros lá atrás que estão cobrindo mesmo, Lipe. Eles decidiram não. Tem os carros lá. O Zane Smith ainda não, mas lá atrás estão cobrindo.
Ou pelo menos estão com as capas, olha lá. E mais uma vez aí o Zane Smith aguardando para ver se a NASCAR vai determinar o fim da prova ou não. Agora já são 11 horas da noite lá, hein? Agora mudou. Já tá ficando tarde. É, agora mudou a perspectiva, né? Agora já tá ficando tarde e a NASCAR pode falar, olha, tá essa garoa aí, se chove não molha, a gente pode determinar o fim da prova. Vamos ver como vai ser, vamos aguardar. É, aquilo que a gente estava falando, é, a perspectiva, mesmo que seja uma garoa fraca, ele não tem nenhum sinal de que vai melhorar. Exato. Então assim, você não tem certeza, não é que tem uma célula de chuva que vai cair aquele temporal nas próximas 5, 6 horas. Você não sabe disso, mas também você tem uma incerteza absoluta. Porque a previsão ali é aquele tempo nublado, chove e não molha, que está molhando. É, o que então, os oficiais da NASCAR disseram agora é que não é mais localizado, não tem mais uma chuvinha aqui num pedaço da pista e na outra, como aconteceu antes. Agora a chuva está na pista toda. Então é por isso que eles resolveram parar as trucks. Porque não tem mais uma curva onde não tenha. Então eu acho que deve encerrar em breve, viu, Sérgio? Se mantiver essa situação aí. É, essa prova, que horas nós começamos, Lipe? Começamos 21h44. 21h44, então já temos aí 3 horas e meia quase. Estamos indo para 3 horas e meia. É. Né? 3 horas e meia. Isso foi 21h, meia-noite, 44. Ah, e tempo, agora ainda não é 14, mas é quase 1h14. É, o tempo médio de uma corrida da Truck Series é 2 horas e 9 minutos aí em Daytona. Então a gente já ultrapassou bem. A gente está elevando essa média hoje com louvor. A Yasmin disse que deveriam construir uma pista coberta. Eu não duvido que eventualmente a NASCAR tenha uma pista coberta, não. O Juninho disse, eu me lembro desse dia de Le Mans, a vitória da Audi e o Figueiredo falando no ar que trouxe burritos. Isso aí, vivi para ver. Eu vivi a base de Pepsi MM, que é o que tinha na máquina lá. Tá, boa. Tinha que comprar comida na máquina. Olha, de vez em quando o André, que era nosso produtor, comprava pizza. Aí a gente comia pizza nos intervalos. Boa. E alguém entregar, né? Com aquele triângulo em cima do carro, entregar a pizza lá pra vocês. É, onde era o Speed? Los Angeles. É? No centro? Não. Não? West Side. Boa. O Marcelo S. Câmara tá perguntando se as três provas do final de semana serão transmitidas ao vivo. As quatro, né? A gente já fez os duels, estamos fazendo a truck, teremos Xfinity ao vivo às 19 horas amanhã e no domingo a partir das 15h30 da tarde teremos um Supermotor e às 16h30 teremos a Daytona 500. Tudo ao vivo para vocês. É. Olha o Zane Smith aí. Zane Smith. É, tá rindo só. É, eu não sei, agora vamos esperar. Olha, tem muita câmera em cima dele ali, ó. Sim, agora a expectativa é maior de que a prova será encerrada, realmente. A gente aguarda aí para ver se teremos um anúncio oficial. Bom, Lipe, não podemos dizer nada porque a prova teve três acidentes, ou dois, né? Três. Três acidentes. Teve três acidentes, um envolvendo 8 carros, outro envolvendo 6 e outro 6, dois envolvendo 6 e um 8. Não, e foi uma prova movimentada, de fato. A gente viu todo mundo. É, a gente ganhou. Aí. Ganhou. Zane Smith é o vencedor da prova de Daytona da Truck Series, da prova inaugural
de Daytona. Ele venceu no ano passado, ele se tornou o campeão da Truck Series no final de 2022. E agora Zane Smith é o vencedor oficial da Truck Series. Vamos ver o que ele tem a dizer. Eu sei que há cerca de 1 milhão de maneiras de vencer Daytona. É óbvio que eu queria voltar a correr. Mas vamos ficar com a vitória em Daytona a qualquer momento, do jeito que vier. Over and over again, they work their guts out and it proves it. Locked in the playoffs, it's like a repeat of last year. Estou garantido nos playoffs. Parece que as coisas se repetem. I love it. We never know what could happen in this Daytona 500. I can't wait for Sunday. Você nunca sabe o que pode acontecer nas 500 milhas de Daytona. Mal posso esperar para o domingo. Just loving life right now. Estou adorando minha vida nesse momento. In 2022, he wins the season opener at Daytona, goes on to win the championship, and he comes in here. É isso aí, galera. Zane Smith, o grande vencedor da prova da NASCAR Truck Series em Daytona neste sábado, 9 da noite. Tem mais, tem a prova da NASCAR Xfinity Series. Depois do domingo, a partir das 4:30, teremos a prova da NASCAR Cup aqui no Band Sport. Aí você vê a classificação final: Zane Smith, Tanner Gray, Christian X, o Howard, Grant Enfinger, Ty Majeski, Tyler Ankrum, Corey Heim, Matt Crafton e Chase Elliott, os 10 primeiros nesta prova. Muito obrigado a todos que nos acompanharam nesta sexta-feira de carnaval aqui no Band Esportes com a NASCAR. Muito obrigado em meu nome, Sérgio Lago, em nome do Lipe Paiga, principalmente em nome do Band Esportes e de toda a equipe aqui. Valeu, galera! Tchau! Sabia que com o app Minha Claro dá para resolver muita coisa? Que tal baixar agora mesmo e fazer o seu cadastro? Aqui você acessa a segunda via da fatura, se cadastra no débito automático e na fatura digital, consulta o sinal dos seus produtos, acompanha as visitas técnicas, configura a rede Wi-Fi, consulta o seu consumo de internet e muito mais. Ah, e tem atendimento também pelo WhatsApp. Minha Claro, é simples, rápido e seguro. Todo bom negócio começa com uma conexão de qualidade. Com o 5G+, da Claro Empresas, você transforma o futuro do seu negócio. Com a internet fixa de maior estabilidade, você tem mais segurança para o seu negócio. Com um suporte rápido e eficaz, você tem mais agilidade no seu negócio. Confiar na conexão certa gera mais negócios para minha empresa. Claro Empresas. Mais conexão, mais negócios. De quem terá uma oportunidade de ouro. A oportunidade de correr na NASCAR e de, quem sabe, chegar à categoria principal. Por isso, quando eles entram na pista, virá um verdadeiro vale-tudo. NASCAR Xfinity, 300 milhas de